alô acho que agora deu tá alô pronto agora deu e vocês todos estão. Vou ativar o microfone de vocês. quiserem ativar o microfone de vocês, pode ativar também. Tá, obrigado. Pessoal, boa noite para vocês. Uh, a gente já começou direto, né? Com esse pequeno probleminha de áudio aqui que eu não tinha habilitado o microfone certo. E esse, esse episódio não estava para acontecer. Esse episódio ia ser sobre um outro assunto, inclusive está rolando a enquete ainda entre os apoiadores. Acontece que. Uh, a notícia que veio essa semana pegou muita gente de surpresa e não poderíamos deixar passar relembrar um autor que, assim como a gente lembra de muitos outros que gostamos, né? Comentamos da arte, comentamos do, do das sagas que eles ajudaram a criar e tudo mais. É impressionante como ainda se falou sobre vários momentos em que este autor escreveu. Uh, eu me lembro que eu e o Hel participamos lá no Quadro quadrinquest. Lembra que a gente falou da Saga das Trevas Eternas? E me lembro que no ARG aqui também a gente fez com o pessoal do, do Saudoso Terra Zero. A gente fez uma dobradinha sobre a Liga da Justiça. Aí nós falamos da Liga Cômica também. Vários outros podcasts falaram sobre uh, criações dele. E a gente vai falar agora do autor, né? Vamos, não vamos falar dele em específico, vamos falar. Do nosso primeiro contato com ele, e aí vamos comentar algumas impressões que a gente também tinha sobre o trabalho dele, que é Kate Giffen, que caso você esteja dentro de uma bolha, você não esteja sabendo, uh, Kate Giffen veio a falecer no, no final de semana passado, e ele foi, foi anunciada a morte dele uh, um dia depois do falecimento, se não falha a memória, né? E nós vamos então aqui relembrar. A longa carreira desse autor, que muitas pessoas podem não saber, mas ele não fez só a Liga da Justiça Internacional. Ele também é muito lembrado pela Legião dos Super-Heróis. Ele passou duas vezes na Legião dos Super-Heróis e ele passou pela Marvel. Sabe o Rocket Raccoon? Uhum. Foi ele que criou junto com Bill Mantlo, né? entre outros personagens que ele ajudou a, a constituir o que está se explorando hoje no cinema e tudo mais. E ele se foi, agora mora lá no céu, né? Como diz lá no MDM, né? Ivo? Como diz <laughs> o Milton, né? agora mora lá no céu. Agora mora lá no céu. <laughs> então, temos aí o Ivo, o Mar, o Orré, o Kleber. E aí, tranquilo? Temos também Rodrigo Castro. Direto da fumaça. Pois é. O Rodrigo tá desabafando aqui. Foi... Cuidado, hein, foi... Rodrigo? Que cê... Pode ter. Pode ter outro sentido isso aí. Não, não, não é, não é, não é a esquadrilha da fumaça do plantio, não. É, é, tá. é outra fumaça. Tá. É uma fumaça de tocar em fogo aqui na minha floresta, pô. É, o Rodrigo. Estão tocando, tocando fogo no meu quintal, Daniel. É, o, Rodrigo, o Rodrigo tá falando de Manaus, Amazonas, e todo mundo sabe o que está rolando lá, né? Então, força aí, Rodrigo. É, e que logo se, se resolva isso, né, cara? Porque a situação é séria. Imagina tu tem dois três filhos pequenos, né? É, tem, tem o dois, o Ernesto é grupo de risco, né? Que o Ernesto é asmático, né, cara? Então, assim, a gente tá metendo máscara nele e ele tá naquele remédio de asma por precaução. É, Bárbara passou hum. mal ontem, a gente foi parar com ela no hospital, mas assim, cara, é, vai ser resolvido, né? Quando mete polícia no meio, as coisas se resolvem. É isso aí. E sendo descabaçado nesse episódio. <laughs> a pessoa achou assim: não, Daniel, tá falando. Nunca ódio, mais, sério. né? Sério. Ele não é. Não, é um episódio sério, não vai falar isso aí. Não, mas, né? Respeitosamente sendo descabaçado nesse episódio, primeira participação dele em podcast. Ah, o Rodrigo é um dos nossos apoiadores também. A gente tem um outro querido apoiador aqui do canal e do podcast também, que é o Carlos Nelo. Carlos, bem-vindo. Opa, Daniel, obrigado. É... É uma pena assim, nesse momento, né? Mas é um prazer estar participando. Obrigado pelo convite. É uma pena ser nesse momento. Né? Eu entendi. É, você é, Se fosse é, é. outro momento, você. A gente estava planejando você fazer um sobre a Legião, né? Sim, Aí seria né? melhor, né? Mas, enfim. É, o, o, o Ivo sabe o tempo que eu tô querendo fazer já esse episódio da Legião. O Garavelo já andou fazendo um rascunho das diferentes fases. Só que assim, tirando eu, o Ivo e o Garavelo dentro do Argcast, o Gustavo Browner, né, o, o Ivo fica dizendo não, eu gosto da Legião, eu gosto da Legião, mas aí ó, podia estar aqui. Pois não. <laughs> é. Então, né, a... todo mundo tá ocupado, né, isso é normal. O fato é que uh, temos aqui então quatro participantes. Tem uma, uma quinta pessoa que tá com problemas de agenda aqui, que não é o Luiz Garavello né que que já tinha comunicado que não ia poder vir é um dos outros apoiadores do canal o Alexandre que ele deve entrar daqui a pouquinho se ele se ele conseguir botar a filhinha dele de um ano e meio para dormir e eu já vou avisando Alexandre eu sei muito bem o que é isso a rotina para criança é importante o Carlos é pai de três né Carlos é isso exatamente Bar de três. E o Hel tem a, tem a pequena Helena. Que já tá dormindo, né? Já, já. Já tá dormindo. A aluna aqui também tá dormindo, então vamos, vamos falar na bossa nova. Então não me peçam para gritar, certo? Gurizada, um, o Paul Levitz mandou um, um, uma mensagem no, no Facebook que eu percebi a dor que ele tava transmitindo nas palavras e eu como vocês já sabem, converso com ele sempre que possível. Mandei uma mensagem para ele, né, mandando os meus sentimentos, dizendo para ele, né, uma coisa que ele já sabia que eu tive o privilégio de trabalhar por muito pouco tempo com o Keith Giffen, mas ele por muitas décadas trabalhou. Inclusive saindo da DC, indo para a Boom Studios, quando ele se tornou o diretor criativo, né, da Boom Studios. E o Levitz me mandou e-mail essa semana respondendo, agradecendo e dizendo assim que, nas palavras dele, tá, é, o Giffen já estava no crédito. É uma expressão. Eu peguei uma expressão brasileira, né? Ele já estava sabendo, né? Ele já estava contando com, com, com tempo extra. Mas, e ele já, já tinha consciência da saúde debilitada dele. Mas mesmo assim, dói demais. Aí ele agradeceu, mandou um abraço aqui e tal. Então, assim, as palavras de um dos maiores parceiros criativos dele só mostram assim como as pessoas que passaram por, pelo trabalho do, do Kate Giffin, seja como leitor ou como uh, autor, colaborador, sabe o quanto que esse cara foi aberto a ideias e, e um sujeito. Sempre surpreendente, assim, né? Vocês viram a postagem dele? Sim, sim. que não ia a Comic Con, né? De Nova York. Cara, que toiteiro. O cara, o cara levando no humor até, até no momento, assim. E vamos conversar aqui, então, né? Vamos começar. Abra os serviços, por favor, Ivo. Tu te lembra qual foi o primeiro trabalho que tu viu do Kate Giffen? Lembro. Heróis em Ação número um, aquela história do Senhor do... Destino, Senhor Destino, que era Senhor Mistério, né, que estava escrito é. seu nome e, na, na capa, capa. É. cara, aquela. E eu lembro de, de ter achado a história muito maluca, não só pelo, pelo roteiro, assim, né bem bem diferentão. A <laughs> arte do Giffen também, né, ele tava com aquele estilo ainda é, é, clássico, né, puxado assim para meio, quase um estilo quase quadrinho europeu e, é. e também lembrava muito também os trabalhos trabalhos que saiu naquelas revistas da Marvel que era, que era fora de que era heróis, de cronologia de heróis, né? tipo, Savage Tales, né? Aquelas, coisa Dale, assim, é, né? aquelas, é, aquelas uh, coisas... Aquelas coisas... Tentando pegar o público da da da, Da, é, da, Comics, é, né? da e... ADN, né? A galera do, do quadrinho Underground, né? A galera que gostava do do, do, do do quadrinho que não era mainstream, né? Cara, e eu, e eu pirei, assim. Achei, achei uma coisa muito maluca, assim, né? Foi a minha primeira... Foi a minha, já emendando minha resposta rápida, assim, pra não te interromper. É, foi a minha primeira também. Foi o primeiro contato com ele. Eu notei aquele Complexidade dos painéis, tudo, né? E o, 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 o apelo gráfico, porque eu tinha muita referência de sim, é, sim. E, de, e, de, e, de ornamentos e. E, tipo e, assim, e... Daniel, 10, 10, hum. 12 anos antes de da, do, da, da vertigo, né, cara? É. Cair de, de cabeça nesse, nesse estilão aí, né, cara? É. E ali ele ainda tava seguindo as convenções, né? Porque ele. Começou seguindo o formato da indústria ali matéria de traço, né? E muito do, também dos artes finalistas ajudavam a condicionar o traço dele, assim. Então, é, indo para pro, pro Carlos, o Carlos Melo, que é o nosso estreante aí no, no, no podcast. Melo, qual foi a, o teu primeiro contato com o trabalho do Keith Giffen? A ah, mesma coisa, essa heróis ação foi a mesma coisa, só que é, nela. É, bom, eu li a história, adorei, mas o nome dele não representava nada para mim uhum. Era só mais um desenhista novo surgindo, novo para mim, claro Mas é, quando chegou na Legião, que eu, eu já conhecia a Legião antes Mas quando chegou na Legião é que me chamou a atenção É que eu comecei a notar o nome dele e comecei a, a, a ver é, Não padrão, mas como exatamente o desenho dele não tinha padrão ele mudou muito o desenho e às vezes sim, sim. numa mesma época. Não é um sim. cara que vai evoluindo de um tipo de história para outro, ele mudava completamente o desenho. Eu achava isso fantástico nele. Ele, ele, ele fazia muito desenho dele trabalhar em torno da história, né? Ele não fazia. Sim. Tipo assim, ele não, ele não ficava meio engessado. Ele deixava o desenho dele se adaptar na história, né? E isso que tu falou da Legião, a gente faltou, vai lembrar aqui. Faltou o Rodrigo, né? Falar do Não, Rodrigo. sei, eu sei, eu só tô emendando e conectando já com, com o Rodrigo aqui. É, isso isso que, que tu fala da Legião, da, dessa mudança, a gente tinha tido, pelo menos para leitores de abril, a gente tinha visto o Dave a De abril, eu digo do editor Abril, né? Tínhamos uhum. ido o Dave Cochran desenhando a Legião dos Super-Heróis, e aí quando começa a ter as histórias do Levitz é um requinte de arte muito acima, né? E aí realmente, o nome do, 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 do Giffen, tu começa a perceber, peraí, mas eu já vi esse nome antes, e aí você volta pro, pro Dr. Fate, isso, né? Isso. E o Rodrigo? Então, eu, eu dei uma rememorada eu, minha primeira vez mesmo deve ter sido com heróis em ação só que eu acho que foi o três aquele que é a capa dos titãs correndo porque eu sei que aquela foi a, foi a primeira que eu tive e eu consegui a dois é, é, naquelas buscas de sebos quando eu voltei para manaus que eu estava no rio de janeiro mas é, eu sempre falo isso né o contato às vezes a gente tem mas não marca né mas Sim. assim para mim o que marcou de verdade foi a superpowers lá do da legião é, uhum. E eu, eu sei que me marcou, porque é, é, tem, um, tem um, um, um lance ali que é primeiro, eu achava, eu, pelo menos, naquela moleque, e hoje eu fui. Hoje não, né, Ontem eu fui dar uma relida nela. O traço, e isso que o, que o caso falou é verdade. Assim, o traço dele ficava mudando, e ali, para mim, me lembrava, de alguma forma, não sei porquê, o Pérez. Tanto que tem um personagem lá que tem um cabelo meio, meio caracolado, aquele Black Power Lou, o tipo do, do Jericódio. O um Transmutador. Você é, quer é o Jericó, né, irmão? Já um pouquinho antes. Mas, assim, por que, que aquilo ali me marcou? Por dois motivos. Um, a história em si, que é, que é muito do cacete, apesar de eu não ter pego, pegado a, a parte anterior, sabe, Daniel? Quando eu peguei Superpowers, eu não lia o que tinha saído um Super-Homem, que era o início ah, né, dessa Então, o então, de meu primeiro contato foi na, na Superpowers 1 da, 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 do fechamento da saga do Dark Side. Foi, isso. foi, ah. foi tipo você ler. A grande heróis Marvel da Saga da Fênix sem ter lido a Super Aventuras Marvel antes, né? Exato, exato. Então, então assim, eu só peguei impacto, né? Porque aquilo ali é, sim, é, sim. é couro, couro. É o clímax, que, né, da, é. da história. Só, né? só que, assim, eu não sei se vocês vão lembrar disso, né? Mas a gente, quando é pobre, a gente inventa brincadeira de onde não tem, né? Então, assim, hum. lá no fim tinham as fichas com os personagens. a esposa... Coisas... Ah! Não, não, Todo Deus. mundo fez isso. Cortei tudinho, botei eles pra brincar e aí apliquei um golpe. Qual foi o golpe? Eu já tinha esse gibi, né? Que foi o que eu reportei. Dei o um golpe na mesma semana de ir de novo no centro e fazer outra pessoa comprar o gibi pra eu ter a história. Então eu ficava com a história é, e com o do gibi da pancada comendo, mano. É assim que era o vida pobre <laughs> mas, mas, mas assim, me impressionou muito, moleque. É, é isso que o, que o Hel falou é ter uma conexão mesmo assim na minha cabeça pelo menos com o da saga da Fênix né que é cara isso não é mais criancinha mano isso aqui eu tô dando um passo a mais sabe esse aquelas briguinhas por brigar e no final todo mundo é amigo não irmão estamos dando um passinho a mais garotinho Rodrigo comigo Rodrigo Castro acabou de materializar em suas palavras o por que, que eu gosto tanto da Legião é não é porque meu pai lia antes, porque as histórias do, do, da, da legião lá do Curtswan, do, do Plastinha, é. desenhando, era tudo muito... Entendeu? Uh, quando o Jim Shooter entra, ele começa a botar um pouco mais de tempero, mas mesmo assim, sabe? Cara, a gente leu tudo isso na mesma época, então o impacto foi o mesmo. Então, pra você, Marveco, que pensa assim, ah, mas eu entendo X-Men, como é que tu gosta da legião? Então... Super Powers Zoom foi o Grande Heróis Marvel, número 7, de muita gente. Não, de muita e, gente. E outra coisa, Daniel, é, o impacto que eu lembro de, da, da Legião, que também foi, como o Carlos falou, tipo, enquanto o Kediff era só mais um desenhista lá no, no, no Senhor Destino, uhum. depois que, que a gente foi conhecer mesmo o trabalho dele profundamente na Legião, mas a revista do Super Homem na época ela era. Muito datada, né? A gente tava vendo aquelas histórias do, do, do Kirby, né, com, com o Sim, projeto do Cadmus, isso aí. do Curt do Swan ainda desenhando, ainda que tinha aquele, aquele resquício de anos 50 e 60, né, cara? Umas histórias. Do assim, Superman não, da capinha curta. É, como você falou, meio, meio bobinhas ainda, né? E aí, no meio desse mix, assim, que era que eram tipo, histórias já datadas ali para metade dos anos 80, né? Cai essa, essa, essa legião dos super-heróis com, com os temas mais sombrios, Muito com mortes sombrio. de, de personagens com perdas, com sabe, umas, umas e a arte do, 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 do Giffen também, né, cara? É, eu lembro acho que no início é, é, ele eu não lembro se ele estava finalizando, ou se era o, o, o pet Brother que estava finalizando ele, mas o, o desenho, tipo assim, estava bem diferente, né? Demorou um tempo assim até o desenho do, do Giffen meio que sobressair e virar aquilo que a gente viu no Super Powers 1, é. que era um traço mais limpo e, e que remetia muito à, àquele futuro da Legião, que era aquele futuro é, é, limpinho, liso, né? Não, não era um futuro distópico, assim era, era, um, era um futuro utópico, bonito, né uma coisa assim, bem, bem... como eu diria, bem, bem clean, assim, né, cara? É, uma, por isso uma limpa... que eu... E é por isso que quando vem a saga das trevas, das trevas eternas, tu nota que toda aquela utopia que foi atingida, sabe? É, tá para ruir, então dá um, dá um imediatismo para a história muito grande. né? E, e, e aí também vem a questão, novo enaltecendo o Giffin. Paul Levitz aceita o trabalho do Kate Giffen como co-plotter, né? e estava sendo uma política muito comum dentro da DC, rolava na Marvel, só que tinha muito atrito. Mas na DC, tanto por parte do Paul Levitz com o Kate Giffen, como do Merv Wolfman com o George Pérez, tinha essa colaboração, ambos recebiam os créditos, né? E o Giffen começa a soltar toda a sua influência cósmica, kirbiniana, de fundamentos, de cânones da, do Kirby, que ele gostava muito também, né? E... e aí, tu e, falou. Essa história... lá, fala, fala, é, Eu só, só queria complementar isso, que essa história é interessante. Foi o que Paul Levitz falou naquela entrevista que deu para você, Daniel. Como o pessoal de hoje em dia não tem mais aquela sensação que a gente teve na época. Tanto a gente quanto os americanos. Porque hoje vão republicar a Saga das Trevas Eternas já é Dark Side na capa. E a gente Sim. ia lendo e não tinha a menor ideia de quem era o, vilão, era o vilão realmente. Exatamente. E Kiff Giffel não. Estava preocupado em fazer é, é, o cara aparecer um pedacinho da perna quando tinha que aparecer tudo, ele tava tudo preto, era tudo preto. Era o jeito dele de, de esconder o cara, não interessava se ele tava sob luz, não tava sobre luz, tava tudo preto. E ele acabou se assim. então ficava só aquela silhueta preta e a gente não tinha a menor ideia de quem era o vilão. Não, e, e era uma coisa também extremamente improvável, né? Carlos, porque Sim. Tipo assim, as histórias da legião eram num futuro distante a gente conhecia o Dark Side. Do desenho dos super amigos, né? E, tipo assim, era um, era um personagem dos tempos atuais, né? Da, da DC. Então, assim, a gente sequer imaginava, né? Que poderia, né, no, no, sei lá, no século 30, né, o vilão da história fosse ser o Darkseid sendo reintroduzido, né? Aí com, com toda a grandiosidade. Do lado que ele fazia né? todo sentido, né? Ele continuava vivendo até aquela época. Sim, Pô, foi, sim, foi claro. genial aquilo. Sim. O... O réu comentou um negócio sobre o traço limpo. É... Engraçado, se não me falha a memória, me corrijam um se eu estiver errado. Não precisa ser agora também, se ninguém tiver acesso ao material, mas pode ser nos comentários depois. É... A história do Dr. Fate, escrita pelo Paul Levitz também, e essa da Legião, tinha como parceiro de arte final o Larry Mansfield, né? E esse Larry Mansfield ele conseguia enaltecer o requinte da arquitetura e do, do que o Giffen fazia, do cenário sci-fi, dos efeitos de energia. Eu nunca me esqueço quando o Giffen desenhou o Relâmpago e o irmão dele lutando. E aí ele fazia do corpo dele saindo alguns raios descontrolados. Assim, eu ficava, caraca, velho. Olha a espessura dessa linha, olha o nível de detalhe desse negócio, sabe? E retícula, ele botava muita retícula para separar planos, né? Tudo isso muito, muito bonito, cara. E, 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 o, e, o, e a história tendo um peso dramático tremendo. O, é engraçado quando a gente observa o, o estilo do, do Kate Giffen nessa época. E olha, depois, quando ele começa a deixar o estilo dele mais simplificado e, e usando muito arte final de pincel, né? Uh, como tu tinha muito do layout dele já nas páginas, né? Como ele já Sim. brincava com isso também. Uh, um monte de gente tá falando aqui no, no chat sobre a Liga da Justiça Internacional. A gente já vai chegar lá, Gurizada. Espera só um pouquinho, espera só um pouquinho entendam, uh, mas assim já que vocês comentaram isso aí sobre o histórico dele, vocês sabiam que ele entrou, ele entrou na indústria na cagada, ele entrou Não. na indústria na cagada, Sim, ele na tu leu né, tu leu o artigo <laughs> da entrevista dele, ele cara ele montou o portfólio Aí ele largou o portfólio na, na DC, né? Depois de ter recebido. Primeiro ele foi na Atlas, na Atlas eles foram olhar o portfólio e disseram, ah, a propósito, a gente tá fechando aí, vamos sendo do. <laughs> Não, e, e legal, ele foi super humilde, né? Ele falou, pô, acho que eu vou levar numa editora pequena primeiro, né? É. Começar assim por cima. Aí ele mandou a mulher, falou, ah, gostamos muito, né, de você. Mas é. uh, semana que vem a editora tá fechando, né? Aí ele voltou para casa e ah, acho que eu vou tentar nas maiores. Tudo aí depois ele ele foi na DC, ele foi na Marvel também. Aí Uh, depois ele foi na DC. A história da DC é melhor, né? Ivo, tu viu ali, né? Que ele lá, deixou o portfólio lá. Sim, sim. Não, foi na Marvel, foi na Marvel. Foi na Marvel ele, é. esse, ele deixou o portfólio e aí pensou assim: ah, né? Vai dar na mesa, talvez. Daí ele voltou. E aí passou-se quantas semanas? Duas, três semanas, né? Não, acho que foi. Não, foi, acho que foi. Ele, ele deixou num dia e a, a mulher falou que era para ele vir no outro dia, né? Isso. E aí e ele, ele pensou, foi. ah, não, não, não vamos, né, não é assim, né, de um dia pro outro, não né, é um dia pro outro. e aí ele deixou aí passar passou. mais um é. dia, e quando ele voltou lá, a mulher tava puta com ele, xingando ele, falou, ah, caralho, ah, que aconteceu, né, que ele não tinha deixado nenhum contato no do programa, <laughs> não tinha um telefone dele, nada, e os caras estavam precisando com urgência de um desenho, né, <laughs> porque o, o, o desista regular da série lá não, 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 não tinha entregado, não pôde entregar, <laughs> e tava o material todo atrasado, né. E o Bill <laughs> olhou né? essas páginas, o Bill Mantro, né, foi quando ele decidiu, ele, tava, ele escrevia o título, ele olhou as páginas, assim, ficou assim, hum, gostei de traço esse cara, chamei ele para fazer, né, ele disse, tá, beleza, cadê o telefone? Não tem. <risos> <risos> não tem, <interesse>. não tem. <laughs> Quase que é. ele não vem, cara. Aí, é. velho, sabe o que, é que eu me lembro dessa história? Eu me lembro do Ed Barros. O Ed Barros, quando ele largou o primeiro portfólio dele pro Elcio de Carvalho avaliar, não tinha telefone e não tinha endereço. <risos> <risos> Olha só. E aí ele passou a trabalhar, né? Nessa época foi quando ele fez o Rocket Raccoon, né? Caso você não é, saiba. Foi a algo. primeira história dele, né? Foi quando ele, ele introduziu o Rocket Raccoon, né, Ele no... e o Manto Exatamente. E o trabalho dele na DC, as pessoas lembram muito desse trabalho dele na DC, mas ele andou passando uh, recentemente, ah, lá, que é recentemente, 15 anos atrás, na saga Aniquilação, né? Que ele, que ele Sim, ajudou, é, quem, ajudou quem, a regimentar quem, o universo cósmico. Né? Quem, oh, oh, quem, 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 quem redefiniu né, o Guardiões da Galáxia essa formação que está no cinema foi, um foi senso é. agora foi ele, né, cara? Foi é. antes ainda, foi. foi. Eu acho que ele trouxe o Groot de volta. O Groot que era só um monstro de ele, que do deu pente. essa, é, botou essa, essa, meio que essa personalidade do Groot aqui em Jornal né? Cinema e fez a parceria, né, do Groot com o Rocket Raccoon, dentro das histórias do, do, dos Isso. Guardiões, né? Isso ele, aí. ele não desenhou aquele Justice. Sim, sim, do novo universo Marvel. Algumas é, edições te, é, com ele, É, assim, é a única é isso coisa, é isso? Eu, eu lembro, eu lembro que ele passou por lá, mas assim, eu não me lembro foi nada edição, do que tá aí, mano. Uma ou duas edições. É que a, o novo universo Marvel, tipo assim, é, ele deu errado logo de início, né? O Daniel, que, que é um grande sim. fã, sabe, né? Mas, tipo assim... Um grande fã. Um grande fã. Sim, gostava mas... de Starbrand e olha lá, velho. É, mas tipo assim, é... é... Eles perderam né, a maioria dos, dos, dos desenhistas que eles colocaram nas primeiras edições, é. justamente por, por, já por baixas vendas. Né? Acho que o Justice, o Justice era, era o Geoff Sherwood que desenhava, se eu não me engano. Eagle Shaw, se eu não me engano. É Eagle Shaw. Não, acho que era o Fisherwood. Eagle Shaw né? é, é outro. É, é, é o Isherwood mesmo. Aí. É. E aí, e no, no, na, nas edições seguintes, mudou, mudava de desenho, a cada duas, três edições, e o Kate que realmente fez. E eu lembro que depois, quando ele assumiu, quando ele voltou a fazer a Legião, ali nos anos 90, que saiu aqui na DC 2000, que ele começou a, a, a adotar aquele traço diferente do, dos rostinhos mais quadradinhos, lembra? Yeah. Dos personagens, que a Legião já estava num futuro distópico aí sim, né? Eles lá de jaquetinha, já os personagens já mais velhos, né? É, e aí, eu vi aquele desenho e falei, cara, eu já vi esse desenho em algum lugar. Aí eu corri lá na, na Justice e falei, tá aqui, ó. Falei, é, é, o, é o Kate Giffen, ele desenhou uhum. o Justice, que já era o né? mesmo estilinho aquele desenho. Já era, já era naquele estilo. Que é. engraçado tu comentar isso. Essa história do, do, do Justice, eu tinha deixado passado na, na minha lembrança, porque o, o estilo dele, que a gente viu ali, que é mais quadrado, como foi lembrado aqui, uma arte final mais pesada, foi numa minissérie que eu vi na editora Abril, que eu gosto bastante, chamada Video, Video Jack. Jack sim, sim mas... essa, essa eu não essa eu não peguei para ver cara Isso é uma das coisas que assim é um vago eu não eu não comprei na época também por questões de não ter dinheiro é, mas exato. eu comprei mais, usada eu comprei é, usada mas, mas vi depois vídeo jack era a história de um cara que ficou preso na tv a cabo do vizinho <risos> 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 exatamente isso e aí, cara, o traço dele usando o esquema também de nove painéis, que nem o Watchmen, né? Um esquema bem claustrofóbico, assim. E ele leva isso para a Legião dos Super-Heróis quando ele assume o título Roteiro e Desenho, né? Que é uma história que se passa cinco anos depois. no futuro tudo fudido os caras tudo usando jaquetinha e não usam mais os uniformes, tudo. É, é o universo da jaquetinha, E. <laughs> Olha aí. Aí. O, Melo, o Melo tem essa fase aí também. Essa fase é bem sombria, né, cara? É, isso daí Quer é falar dela, o, o Melo? Os, os nove painéis é. que ele usava, é. né? Eu achei isso fantástico nele, porque ele conseguia fazer, né, história completa com aquele. Qualquer... E nessa, ele, ele usava já isso antes, mas nessa tinha revista que era inteira com nove painéis. A revista todinha, todas as 22 páginas, todas as páginas tinham nove painéis. Quando ele precisava ter uma figura maior, ele pegava e, co e continuava o painel. Né? Dividia, tinha uhum. divisões, era, era muito fantástico. Ele cortava, então, né? ele, ele meter, fatiava o painel cortava. e fazia o plano geral. É como se ele pegasse e imprimisse a página padrão com os quadrados e saia fazendo o desenho. Isso aí, isso aí é bem cinemático, é como se tu estivesse fazendo o storyboard né, e a câmera tá andando, assim, cara. E a gente tem que lembrar que isso, essa fase da Legião é, é a segunda metade dos anos 80, tu já teve o Watchmen, tu já teve o Cavaleiro das Trevas, tu tá tendo uma abertura para o quadrinho mais ácido, assim, que tu tem uma temática mais dark, esse tipo de coisa, mais e sério. ele tem essa... É. Era, era. Eu até ia comentar. Eu sei que o pessoal está tá, tá, tá falando da, da liga cômica aí, né? Todo, Todo mundo ano, né? Mas era é, como. Eu vou entrar, desculpa, no assunto, mas como o, o, foi o impacto, né? Da gente estar tá, tipo assim, inserido nesse universo né, de que o quadrinho de agora tudo era sério, tudo era melodramático, é, tudo era dark, tudo, tudo tinha aquele, aquele peso de, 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 da, da vértigo. Das perdas, né? Das consequências dos atos dos heróis. E aí, de repente, cai na sua mão a liga cômica e você fala: caralho, tipo assim, a alegria voltou, né, cara? <laughs> tipo, <"Oô">, né? <laughs> que, que coisa boa, que coisa divertida e leve, né? Tipo, você não lia e se sentia mal, igual, né? Os outros quadrinhos, você fala, caralho, que história era pesada, que história do tipo, É, nada contra, né? É, é, uma, é uma coisa boa também, eu acho, sabe? O, o quadrinho que, que te que te leva a esse sentimento, mas cara, tipo, ler a Liga Cômica era, era tipo assim, era aquele alívio, assim, né, do tipo, cara, recuperar um pouco do, daquele sentimento que a gente tinha na infância, né? de, de se divertir com o quadrinho, assim, né, e de, de não ficar, e, tipo, em réu tipo, você não acha que, você não acha que é exatamente por isso que tem muita gente que não gosta da Liga Cômica? Porque a minha teoria é essa, quando levar o negócio para ser uma parada séria, Cavaleiro das Trevas, Watchmen, ou ah, agora a gente virou uma arte que os jornais falam da gente, é Sandman, aí vem esses caras com isso e tu, pô, que isso, mano, você <laughs> sabe, eu, a impressão que eu tenho, a impressão que eu tenho, das poucas pessoas que eu conheço que falam mal da liga, quando tu vai dando uma apertadinha mesmo legal nela, né, ela acaba dizendo, ah, não, pô, mas... Não era isso daquele tempo. Eu disse, pô, cara, mas o que é que tu quer? Tu quer que a gente vá naquele caminho para o extremo? Aí, Mage foi, mas sem um roteirista bom, virou aquilo lá. Desse lado, você tem. cara... engraçado também que eu vi uma, uma entrevista do Giffen, ele fala uma coisa interessante. Nós nunca miramos na comédia. Ela ia surgindo. <laughs> a comédia era como... a equipe, né? <laughs> é, por, por como a gente foi construindo aquilo dali, Sabe? Então, assim, o meu, meu lance com a Liga foi eu ganhei esse gibi lá em Mariporã, né? Mariporã em divisa de Minas com São Paulo, que eu tava viajando, tava de férias, de janeiro. E assim, o gibi não me pegou por um motivo, cara. Eu não li lendas. Então, assim, hum. o, o, aonde é confabulado a estrutura da equipe e apresenta alguns personagens que eu, pelo menos, o, o Gai Gato eu nunca tinha visto na vida, saca? É, o nem seu crise. milagre. Nem incrível. Não, eu... não, não, devo ter visto, mas não me marcou, sabe assim, Daniel? É, é um personagem que, que passa no meio de milhões que o, que o Pérez desenhou ali, e aquela mulher pintou de rosa, que me falou <laughs> o real, né? Que pinta aquela galera toda de rosa. Vou pintar um por um, <laughs> seu cu. <laughs> tudo rosa aqui. Então, assim, mas assim, eu gostei de uma coisa quando eu li, cara, além do humor. Terem lembrado do Shazam, cara, o famoso Capitão Fraudinha. Porque, é. assim, é. é Cara, eu, eu sonhava dele ter uma um, um, uma relevância, sabe, naquele universo. Pô, é, é o super-homem que toda criança quis ser, né? Num, num grito de uma palavra mágica, você virar um herói. Pô, do, do cacete. Mas, assim, ele é ridicularizado do início ao fim, né, cara? Eu fui, eu fui reler de novo. E aí chega um momento que ele fala: Cara, eu não tenho que ficar aqui. Não, não tem lugar para mim dentro desse negócio aqui, cara. Eu vou me mandar, né? Que nem o Batman, né? Era, era o Batman sisudo, cara. É, era o, o Batman Rami... sisudo. E era o único disponível, né, porque com reboot, né, tu tinha todos os personagens Sim. sendo trabalhados isoladamente. Não, e Mas... isso também é que era fantástico, isso que o Rodrigo falou, tipo assim, que era o Batman cisudo e era meio que, é, tirando um sarro disso, né, cara, que esse, esse Batman chatão que tava assim, né, em voga na época, o, o Batman cerebral, que é preparado em tudo, que fala, né, que, aquela, aquela terceira voz da do pensamento dele, né, nos recordatórios e o quê. E a liga tirava um puta sarro com isso assim, isso era muito legal. Isso que você falou, cara, dos personagens desconhecidos assim na liga. Cara, isso me impactou muito assim, sabe? Eu lembro quando quando teve eu li lendas, né, no caso, né? E aí, tipo assim, porra, no final de lendas tava o Superman, o Batman, a Mulher Maravilha, o Shazam. E o falei... Mutano. É, e aí falando. É, não, o Mutano já falou, ó, oh, galera, desculpa, eu não vou ficar não, porque eu sou. Já titano, sou de outro. né é. <laughs> Mas o Flash, né, tava, tava nessa, nessa equipe. E aí você pensa, caralho, né? Que foda que vai ser isso. E aí, quando entra a Liga Cômica, <laughs> esses caras todos vão embora, né? E fica aquela equipe só com bucha. E, cara, isso era fantástico. assim. Eu acho que também, para eles, como autores, deve ser muito bom, porque é uma página em branco. Tipo assim, você não tem que se preocupar, entende? Com. com, com... Com, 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 o que a, a, a DC fala, ó, oh, não, esse personagem não pode fazer isso, esse não pode fazer aquilo, tipo, esse personagem na revista tal tá assim, porque aqueles personagens todos estavam soltos, se eu não me engano, eu acho que as histórias do, do, do Gladiador Dourado e do Besouro Azul tinha sido cancelado, o gibi deles, né? É isso. É, o Senhor Milagre era um personagem que tava, eu acho que uns 10 anos na, na geladeira, né, na, na, na DC, e foi isso, né, cara? E, aí, e eles comentaram isso, né, que alguns personagens foram sendo tirados dele, né, tipo, a Canário Negro, né, que que teve que ir para as histórias do, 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 do arqueiro verde, que, que era um dos caçadores, que era isso que a gente falou, isso. lembra? Do, dos caçadores, histórias Por sérias, Deus. né? E, o né, sombrio. É, e, tipo assim, ela vazou da liga e, e eles ficaram sem, né? E precisavam de personagens femininas, né? E eles e... foram resgatando a Fogue a Gelo, a, a Doutora Luz, né? Uns personagens assim, eu, cara. Eu, eu, eu tenho, uma, uma, eu tenho uma, uma observação a fazer, lembrando e... também da pergunta que. Que o Rodrigo fez pra ti, que assim, eu acho que no início não tinha essa, esse plano, tá? Uh, talvez não, não tivesse esse plano, mas pensem bem, assim, se tu for pegar todos esses títulos da época do, do reboot ali, uh, depois de crise, todos tinham um perfil, um, um perfil estético, vamos dizer assim, bem distinguido, né? O Batman era detetivesco, o Superman era aquela questão de da aventura regular do Superman, Super-Humano, tal, com, com os personagens superpoderosos e tudo mais. A Mulher-Maravilha sempre com, com o pezinho na mitologia, criaturas e tudo mais. E a Liga da Justiça, que não contava com pelo menos dois desses personagens, ela teria que ter talvez desafios é, intergalácticos ou coisas do tipo, né? Com o, o, a configuração desses personagens e eles tendo que in introduzir os personagens da Charlton, né? Que não dá para esquecer que uh, lendas, ela, ela meio que serve para dar o ponto de partida para o título do Besouro Azul, né? Foi lembrado aqui pelo réu, pelo título também do Questão, foi na mesma época. Não estou lembrado é, se o título mas, do questão mas foi. O, o questão tá, mas ele estava lá na linha dos, dos caçadores, lá que era também histórias mais. Pois é, onde eu ia é, chegar. E aí, quando entra o Mike Grell para fazer o título dos Caçadores, e aí tu tem também essa, essa linha com, com, com a questão, né? Com o Dennis Cohen e o Dennis O'Neill, a, a, a questão, eu ia falar, a coisa fica mais uh, com espionagem, teoria conspiratória. E aí, o, o vamos dizer assim. As opções da, da Liga da Justiça Internacional começam a cada vez mais a funilar. Aí tu põe um cara que nem o Kevin Maguire, que o cara tem linha clara, e ele já conseguiu explorar a expressão facial, deve ter passado na cabeça do Giffen, do Demetrius, assim, cara, vamos tirar sarro, sabe? Tipo, a quantidade de piada que. Oi? Acho que o réu cortou. É, o réu caiu. Repete, réu, repete de novo. E será é que ele caiu? A Voltou. quantidade de... tô aqui, Voltou. tô aqui, tá me ouvindo? Fala, fala. Não, eu tô falando que eles devem ter. Cara, imagina quando cai na mão deles o portfólio do, Ma... do, do, do Kevin Maguire e aí eles vêm é, tipo, a capacidade de. Desse cara desenhar expressões faciais, eles, é. eles pensando na quantidade de piadas visuais que eles iam poder fazer, tipo assim, só com, com troca de olhares, com, né, com, com caretas Esse. que o personagem fazia. Cara, cara isso era muito forte. E eu me lembro de ter lido uma entrevista do Maguire que ele disse assim: que a referência dele para quando ele constrói as expressões faciais, ele lembra dos desenhos do Loney Tunes e fica pensando como um <laughs> seria um humano fazendo as expressões. <laughs> Não, e tipo assim, é, é humor visual, é humor físico no quadrinho, cara. É muito louco se pensar nisso, ah. né, cara? Tipo, muito. É, é muito louco. É, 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 é em e, e Daniel e Carlos, quando o Guy leva o morro e depois ele vira aquele cara mais consciente, né? E ao mesmo <laughs> tempo ele é todo delicado, né? Até as expressões que viram. Fica... Ele, começa, ele começa a desfazer tudo que ele tinha feito com o cara. E, cara, assim, na boa, eu não sei vocês, mano, mas quando eu li, eu acho que é a número 4. Que é quando o Batman dá o soco, né? Nossa, Sim. bicho, quando, quando ele dá o soco. E aí o desgraçado do besouro fica falando: um murro! Foi só um murro! <laughs> eu, eu digo: eu, eu, moleque eu dizia, cara, o que, que eles estão fazendo com o Batman? Eu ficava pensando comigo, porque eu era fruto daquele Batman lá. Eu disse, que, que te acha isso, cara? E, e vocês lembram qual é a desculpa esfarrapada que o Batman dá, né? Para sair, né? Olha, agora que vocês são internacional. Eu não tenho mais como ficar indo para lá e para cá, então eu tô saindo. <laughs> o cara, é um milionário, e, e todo, velho. E, foi não, e, e, e todo mundo sacaneando ele, né? Sacaneando... Quem disse que você é o líder? Quem, quem botou você na liderança? Quem... O tempo inteiro ele é querendo dar <laughs> ordem na galera. né? é sensacional, cara. É legal até aquela história que é, é, é meio de, de, de espionagem, bialha, que daí o, o, o Batman vai sem uniforme e ele é o Bruce Wayne, né? E aí todo mundo fica. Caralho, o Bruce Wayne é o Batman? Fala não, seus idiotas, eu estou usando uma um disfarce, né? tipo, Uma Exacredito. máscara de Bruce Wayne, não sei o quê. Ah tá, beleza, então tá. Eles acreditam. Assim, isso tudo mostra que a a fórmula estava feita e aí a coisa vai a, de vento em popa e ele permanece no título da liga por quatro ou cinco anos. 6 anos, seis, Daniel. Seis anos. Eu fui, fui fazer uma pesquisa porque eu vi ele dando uma, uma entrevista falando, cara, é, eu acho que deu certo. Ele fala bem assim pro rapaz, né? Diz, e por que você acha que deu certo? Pô, fiquei seis anos lá, não fiquei seis anos em canto nenhum. Aí <laughs> eu disse: caramba, seis anos? Não é possível, cara. Aí fui ver. É. E tem outra coisa, né, Daniel? Não era só a Liga da Justiça Internacional, ainda tinha também a Europa. E ainda tinha sim. alguns, alguns, algumas sériezinhas paralelas que de vez em quando ele participava com uma ou outra história, mas ele estava e, e não pô. dá para esquecer que ele também foi o, o fio condutor da, da, da série Invasão, né? Ele que foi sim. O responsável, sim. Que foi comédia, também né dá para se dizer que foi comédia, e, e, e esse, essa implementação da comédia, que, como a gente falou no início do podcast, era natural dele. Nós vamos entrar em projetos futuros já mais pra frente. Uh, Pô, antes disso, isso, a gente podia né? falar do, do. Porra, o grande impacto foi também de ver o trabalho dele com o Alan Grant e o Simon Bisley, o Lobo, né, cara? Sim, série é do Lobo, tá chegando, o chico tá chegando lá, porque antes é porque da. É, tem é, tem a Legião, né? Tem a Legião, não é isso? Então, antes, antes da, da Liga da Justiça Internacional, ele faz os Omega Man. E nos Omega Man, isso. ele insere o, o Lobo. O Lobo que aí depois é revisitado na, na Legião, que é após a saga invasão, né? Que seria a equipe do Vildrox, responsável por administrar os serviços. de segurança 90 e... 91 é. era isso? Legião 91. E aí tu tem, e aí tu tem entre os personagens o lobo, né? O e... engraçado é que tipo, a primeira aparição dele era aí, aquele. Ó. Deixa eu botar o, o. Deixa eu botar aqui em destaque. Ó. Esse é o número 1 um dela, a é, da original, é, é, é. né? Que saia aqui em dc 2000, 89, né? lá, e aí era a região 90, aí. né? 91, não sei. Isso. E isso que, tipo, a primeira aparição do Lobo, o Lobo era glam rock, né, Daniel? Usava, Completamente usava, usava glam usava rock. Usava né, aquele cabelo bufante, ele foi virar punk depois, né? Isso, isso, me, lembra, isso me lembra que quando teve os Novos foram tentar fazer a primeira versão do Lobo, meio <laughs> ah, mundo caiu de pau em cima Medo... ai aí, tá aí ó tá cadê o seu herói agora no início era Glen Rock <laughs> então, agora agora, um... agora ei Daniel é. É, eu e, e, e Carlos eu fiquei pensando uma coisa né é, quando, eu, quando eu era moleque o Lobo surgiu e aí ele vai desenvolvendo ele principalmente ele na legião aqueles conflitos dele com o Vril né que achava aquilo sensacional cara achava aquilo maravilhoso e até vendo o Carlos mostrar eu me pergunto por que que a Panini não lança nada cara Dessa fase da legião, porque isso é uma coisa do. Ca... Aliás, DC 2000 era uma baita revista e quadrinho, cara. Quando você para depois para ver as coisas que colocaram a gente para ler ali naquele momento, ele é muito bom. Mas assim, vocês não acham que o Giffen é o responsável pela mudança de tom do Wolverine nos anos 90? Porque a minha teoria é que o Giffen estava fazendo o Wolverine que a, que a Marvel sempre quis fazer, só que na DC e o nome era Lobo. Fodão, sarcástico, ser. quebrava todo mundo na porrada, enfrentava qualquer autoridade, fazia o que desse na telha, saca assim. Disse, cara, esse daqui é o Wolverine que a Marvel começou a implementar depois do Rodrigo, surgiu, né? Rodrigo, eu tava falando isso aí antes. É, não afetou só a linha editorial da DC, como teve o caso da saga Invasão, e aí depois continuou com, a, com o título da, da da Legião, né? 89, mas cara, afetou na Marvel, porque se tu lembrar aquela fase ali do dos X-Men no deserto. Sim. Do, da Austrália, é. aquela ali tinha também um pouco de humor ali na jogada, né? Aquela treco da, da bomba genética que o Chris Claremont fez, <risos> sabe? <risos> Esses trocadilhos sagais, assim. Aí tu fica, cara, tem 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 influência do trabalho do Giffen ali também, né? É, então. Agora, essa do Wolverine, assim, eu não, eu não sei, eu não consigo ter essa visão, talvez, né? Uh, tá, não, não sei porque sempre que porque eu já via de certa forma o Wolverine do Claremont do Bernie assim, mas talvez não num volume tão acentuado. É, eu, eu acho que também a gente tem tem dois lobos aí, né? O lobo da, da linha editorial ali da e o da, da região já, é, era um é. lobo mais contido, né? E que inclusive apareceu nas histórias da Liga também, né? Que ele foi. É. Um... É. Então tipo assim era, era um lobo não tinha aquele aquele, aquele grafismo violento, né? Que, que e o ele... lobo do Alan Grant e do Simon Bisley. Ah, Exatamente. É e aí aí me lembro E aí, cara, isso me pegou muito, porque eu acho que era meio que é, o Daniel que regula comigo na, na, na idade e no, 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 tipo assim, na, na, na trajetória quadrinística, a gente meio que a começou, a, começou a ler as mesmas coisas meio na, nas mesmas épocas, mas na época que estava saindo essa minissérie do Lobo, era a época que a gente estava conhecendo o quadrinho underground europeu. Sim do Corb, né? Essas foi coisas muito, mais foi violentas, muito, né? Foi muito magnético aquilo, cara. De, é de, de contracultura mesmo, né, cara? De, de, de heróis violentos, né? De dessa parada gráfica mesmo. E aí, cara, quando cai aquilo na nossa mão e com o desenho do Simon Bisley, né? Que, que é um traço foda aí, mas completamente underground, né, cara? Uhum. E, e ele é um uhum. ele é um cara oriundo também de, de, disso também, né, cara? Cara, aquilo foi muito foda. E, tipo assim, uma história despirocadona, dona assim, né, cara? O último, o último é, exagido, é, exatamente, né, né cara? É, é uma história só, só de, de, de loucura, né? A gente começa a conhecer o personagem e o coloco, ele é, tipo, o cara que assassinou toda a população do. do... O planeta dele Boa só pra ele o último, né, cara é, sobrou a professora dele a professora que, a professora que dele, né? fazia bullying, né, com ele né? É, bicho, essa, essa da professora é maravilhosa bicho, cara, é isso aí é, é plot dele, né, velho é o plot do cara, para tu ver como ele já tava tirando sarro né? e, e isso isso engraçado como isso fica uma marca registrada nele também, porque quando ele vai escrever ali na Apple não foi? Uhum. É, tem um pouco disso também, aí a gente também tem a, a passagem dele pelo Infinite Man and Forever People, que foi quando eu trabalhei com ele também, que era a, a atuada era de humor com aventura também, e as passagens dele na Marvel, que eu acabei de citar aqui também, é, isso mostra que ele levava bastante esse lado de, de, de humor, e no, no trabalho editorial dele também, né, que ele chegou, chegou a escrever coisas, acho que com, junto com Eric Larson também coisa para independente, pra image, quando ele... Tinha, quando... tinha aquele trend, né, Daniel, que ele o fez, trend, é, né? Isso, isso. Eu, isso. Eu, esse daí eu lembro de estar tá naquelas revistinhas que, que, quando eu importava image aqui em Manaus, vinha naquela revistinha dizendo o que, é que vai vir no próximo mês e tudo mais, e, e quando eu vi o desenho, isso que o, que o Réu falou e o Caso falou, né, a mudança que ele conseguia fazer no traço, né, cara, porque aquilo dali, bicho, sinceramente falando... Cara, aquilo é, você, é muito ótimo. Se, se alguém fizer a busca viu, aí se alguém veja, fizer cara. a busca, e se você não tiver epilepsia? <laughs> porque? porque é. É louco, bo... mano. É louco, é louco. Eu queria ver aquilo ali, é, é, só o traço, assim, sabe? Mas não ver na TV, sabe? Ver isso, cara, como é que ele imaginou colocar tanta informação numa página só e, e fazer nexo, né, Daniel? É. Fazer, tudo bem, que tinha algumas que eu acho que às vezes as pessoas tinham que dar uma distanciada para conseguir entender tudo que ele <laughs> colocou ali, né? Mas assim, é, é, falando. A gente falou de invasão rapidinho. Invasão, para mim, como leitor, teve o impacto do cacete que foi aquela, aquela parte publicitária, né? Lembra que tinha um jornalzinho, né? A Terra está sendo sim, invadida. E eu disse: Caraca, mano, que coisa do cacete. Mas quando eu vi que era o Giffen, cara, eu disse, puta que lá vem besteira no meio desse negócio. A filada, e, e, <laughs> e, e tem uma outra coisa, né? Ali, para mim, eu sabia que ele já, já, já tinha aparecido em outras é, revistas, mas para mim foi o primeiro contato que eu tive com o McFarlane, né? Foi, foi na invasão, é, cara. Que, né, assim, ele não, tinha feito gente... coisa. antes. Na né, minha, a minha. Ele fez aquele não sei o que é infinito, que o réu sempre fala, por nos arcastes anteriores. Corporação infinita. Corporação, infinito. Infinito. Corporação infinito, isso. eu acho que, isso. Eu, que o Daniel conheceu ele também tá por ali também. É, conheci isso. por ali. Eu uh, também. Inclusive, ele também tinha feito Batman 1 já, né? Mas sim. na. Eu acho ano que dois, na. Né? É ano 2, isso. Batman no Batman 1. Imagina, Frank Miller, como é que fala aí? Desenhando Batman 1. Aí acabou agora, que eu vi um fã do Spawn dizendo assim: Ah, mas ele já fez isso no Spawn. Pois é, e, a qualidade. E, e, lá. Você, agora, agora, tem uma parada que eu, na pesquisa que eu fui fazer que me pegou no contrapé. Porque, para mim, ah, não, cara, é isso. É sempre engraçado. Ele sempre tirando piada. Cara, ele é o argumentista daquele Amanhecer Esmeralda, com Gerard sim, Jones. Sim, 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 e, sim, Cara, aquilo é isso. muito do cacete. Tanto um quanto dois, bicho, pô, ali que eu comecei a levar o Lanterna Verde depois do Adas Foden Série. Esse reposicionamento do Lanterna Verde ali no pós-crise é realmente bom, cara. É, é muito bom. É muito bom. É muito bom. Foi, foi uma pena, né, cara? Eles não saberam o que fazer com o personagem depois, assim, né? Tipo, que virou o, o Parallax, depois é. virou o Espectro, depois virou não sei o quê. Vai pra lá, vai pra cá. Tem muito, tem muito também do, do, da cadeia de. de de ordens, Sim, né, de, porque... De reno... Tinha que renovar os personagens. É, né? aí tu teve Artemis de Mulher Maravilha, o Kai Reiner de Lanterna Verde, e, e aí por diante, né, teve toda uma, uma substituição. Teve o Azarael, compadre, Azarael de Batman. Ora, não vamos esquecer o maior de todos, por favor. O Batman Wolverine. É. É. Então, agora, deixa eu só ver aqui os comentários do pessoal, o pessoal metralhou direto aqui Liga da Justiça <laughs> Internacional, né? Uh, o, o Tommy Albarello, ele comentou que é o Larry Ma tag. e eu falei tudo errado. <laughs> é, eu falei o nome que eu falava quando eu era criança. É realmente Mastead. Ma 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 é. Esse cara aí, esse cara aí. <laughs> o Fábio Fábio oh, que... Larry. <laughs> O Fabio Farro falou que o meu primeiro contato foi com a Liga da Justiça 1, eu amei tanto que quando eu assisti Guardiões da Galáxia, eu pensei, poderia ser a Liguinha se a Warner fosse mais esperta. E isso é verdade, né? Porque a Liga, a, o Guardiões da Galáxia que a gente vê no cinema, ele constituiu, né? O, o Ivo lembrou agora há pouco também. Sim, sim. E, o humor tá ali, né, cara? É um, um baita pensamento, hein, cara? Porque o diretor tá lá. Ele gosta desse tipo, ele se amarra em personagens que nem eu, eu já estava falando agora, personagens que estavam esquecidos. É, é uma chance dele relançar tudo, meio que catapultar. Pô, ia ser do cacete, cara. O Lederle Mendonça dizendo que, em termos de arte, eu sou fascinado pela minissérie do, do Novo Senhor Destino, que também saiu no GB da Liguinha. Aquilo é bom demais. É, é assim, o Senhor Destino Sim. é um personagem que tem muito potencial estético, né? É, é só saber escolher, escalar o um artista legal, assim. O Tomé Albarelo, oi que, que foi? Não, eu acho que eu não, eu acho que era na, na DC 2000, não era que saiu esse? Sim, Destino? sim, é, sim. Mas vou... teve eu uma minissérie que era desenhada por que Giffen, que saiu antes. Isso. Que teve aquela primeira de Super Homem, que era uma minissérie sim. que saiu na revista do Flash americano. É. Aí depois, o Senhor Destino ganhou a minissérie própria que aí era que fica desenhando já no estilo mais próximo de Legião. Antônio Albarello botou aqui que, que ano depois virou o Rebels, né? A, a Legião, uhum. né? Que depois ah, o Rebels eu também cheguei a ilustrar depois também. O Caio Santuzzi comentando aqui, homenagem mais que necessária. Obrigado, Caio. Inclusive, o Caio, acho que vai fazer no canal dele, lá no, no Comics and Heroes. Acho que eu falei errado, desculpa, Caio. É, o, ele vai fazer uma live também sobre o, o Kate Giffen. até tinha me convidado, mas eu não sei se eu vou conseguir participar. Aí depois lembraram aqui que depois teve a TV Legião, né? Que a gente falou agora há pouco. Aí a diversidade dos personagens. Downstar, Block, Brainiac Five. Uh, olha, a Downstar foi o, o, o Paul Levitt junto com o Mike Grell, né? Que criou. Então, assim, não, não, não Downstar, tem a mão. Não, Vesper. A Vesper, É, Vesper. Mas não, não tem a mão do Giffen ali. Mas a, a, a gente lembra, né, da da personagem, pelo menos eu como leitor, primeira vez que eu vi ela mesmo, toda esplendorosa, foi com, com o traço do... o traço do... do Kate Giffen. O Ledelli comentando que... Uh, ah, não, ele falou aqui do, da Liga da Justiça 20, Guy vs Lobo, isso e é foi também o primeiro gibi de herói que eu comprei numa banca em 11, aos 11 anos de idade. Virei fã na hora e temos aqui também o e essa história também tem aquele uhum. o icônico do, do, do que a gente descobre qual é o verdadeiro poder né do lobo né que é o lance da força de vontade é. inquebrável né lembra que o gnort prende ele numa bolha de e tem o esquema do sangue dele também né sim também do sangue e ele o, o e ele simplesmente consegue atravessar a bolha porque a força de vontade dele é muito maior <laughs> do que qualquer pessoa né? logo ele vai ser um lanterna verde Uh... Não, e era legal que era uma explicação meio idiota, mas era por isso, né? Tipo, ele era imortal por isso, né? Simplesmente porque ele se recusava. Se recusava a morrer, a morrer né? Exatamente. Resistência Tokusatsu aí, a genialidade do Giffin transformou heróis B como Besouro, Gladiador e Gardner em grandes personagens. Exato. Inclusive, quando ele sai, né? O Resistência Tokusatsu é o Bone, né? Meu ex-aluno Bone Lopes. É. Quando ele sai do, do, desses personagens, eles degringolam, né? Porque o gladiador dourado lá fica com aquela armadura parecendo um, um meca que quebra um traje todo dele depois da luta com o, o, o Doomsday, o Besouro Azul, sei lá o que acontece com ele, e o, e o gladiador dourado vira o tal do Warrior, que depois vira um. Cara. Né? É, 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 é o, isso, Guy Garner. É o Guy Garner, desculpa. É, é, tipo assim, foi meio hum. que uma, uma guinada pro. pro, pro pro dark tardia né da liga né tipo tu, tudo aquilo que foi construído com a liga cômica né meio que foi deixado de lado e, e eles é, envenenaram tardiamente para esse esse lado dark né todos os personagens virando né é, <laughs> lidando com Pedro se não me engano acho que o gladiador dourado perdeu o braço né? lembra perdeu o braço perdeu o um braço arrancado e eu acho que ele tava meio porque eu acho que o o, o besouro azul não sei se tinha morrido ou tava hospitalizado em coma alguma coisa assim não, acho que foi que... o gladiador depois da luta com o, o Duns de... ah, sei lá, não foi o, é o Besouro, mas eu lembro que o, que o, que o, que o Gladiador Dourado ficou entrou numa vibe meio de, de ficar puto assim por conta disso, daquela luta com, com os vilões. Todo que mundo, eles todo na na mundo ficou puto naquela época, sim. Oh, re, re, malva, representa, não, representativamente é isso, né? São os anos 90 chegando e acabando com a alegria da é. liga, né? Justice League <laughs> Task Force, nunca vamos esquecer, Extreme Justice. O Marcelo Campos, coitado, teve que desenhar uns números lá com aquele Danvado escrevendo. O... Malvado, né? Ele é malvado. É, é o, dar... o Delfim, <laughs> né? Também, grande fã do Danvado. Vale. É, o Lendo <laughs> Anona botando aqui, ó. dê like, pessoal. Tô com a filha no colo, vendo sem som. É mole. <laughs> é que eu tive a legenda, cara. O <laughs> Tomo Amarelo. O Capitão Marvel Shazam acaba ficando pouco na Liguinha. Ele sai depois do arco do Homem Cinza. Exato. A Sim. gente relembrou aqui, né, do, do das chacotas, né? Yeah, e, e sai meio que por, por aquilo que estava falando do lance da, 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 da editoria, né, cara? Foi quando o Jerry Ordway, né, ia assumir yeah, o personagem, isso. ele ia ganhar um título próprio, tal, é. e aí teve que sair da liga. O Resistência Tokusatsu lembrou também que a DC deu um limão pro Giffen e ele entregou um quintal de limoeiro para DC. <laughs> Uh, o Carlos Brossa de onde tiraram aquele Oberon da liga? O Oberon era, era o sidekick do São Milagre. O Milagre. É, é das histórias do e era, e era bem uma coisa circense, né? Que o Sr. Milagre uhum. era, o, era o artista de fugas, né? Tipo, tipo, o grande roudini, e o Oberon era tipo o Amigo. E anão a Big Barda era a mulher mais forte do mundo. Exatamente, é. E que mulher. Uh, o Tomio <laughs> Albarelo... Lembrando aqui, ó, o Batman também acaba saindo da liderança do time depois do crossover com o Esquadrão Suicida. Ah, que, a, que era do. que Era o nome do, do John Strander, né? Que escrevia? Isso, John é, é, o Strander cara. e Luke McDonnell. Isso, Isso é. é. Luke McDonnell e, desenhando. E meio que foi que rolou o lance da, da, da Amanda Waller, né, cara? Tipo, falando Sim. que. O Batman, tipo, enquadrando o Batman, falando que se ela quisesse descobrir a identidade dele em dois palitos, então era melhor ele botar a capa... Porque é ela não tem o QI da 2 da Liga, né, Cachorro que achou que uma E sumir tal, que ela foi foda. Né? E, pô, se isso é. acontecesse hoje em dia, ia estar tá todo mundo reclamando da, da lacração, olha aí, como que pode uma mulher dessa, né, vencer o Batman no argumento e blá, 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 blá. O, o Brossa disse que o Melo tá me lembrando o Arthur o Milionário que tinha no filme. <laughs> chamou de. Como é que é? Como é o nome do ator que fazia o Arthur Milionário? Dudley Moore. Dudley Dudley Moore. Moore. Como Dudley assim, Brossa? <laughs> ah, falou que tu é. Acho que tu é mais alto que o Dudley Moore, viu, Brossa? Pelo menos eu não te vi pessoalmente. O Fábio o Fabio Serrão dando boa noite também. Deixa eu só ver aqui, eu não quero perder. Aqui. O Tomé Barello comentou que a Mulher Maravilha foi a maior pegadinha da Liga do pós-crise. Ela supostamente entra na Liga Europa, mas só aparece no primeiro episódio da Liga da Justiça Europa e depois não aparece mais. Ela foi um Batman que ficou menos tempo, né? Tipo Batman... <laughs> e, e eu não sei se vocês lembram <laughs> daquelas tretas cronológicas todas que gerou isso. Tipo, depois que eles estipularam que a Mulher Maravilha só se revelou para o mundo em lendas, isso, eles tinham um puta problema que era a. a... Dona Troy. A Dona Troy, que era sim, fã sim. da Mulher Maravilha desde criança, falou: Caralho, como assim? Aí inventaram que a Hipólita tinha sido a Mulher Maravilha A Maravilha pareira, na Segunda Guerra. é Isso aí. Que fez parte da, da sociedade da justiça e era dessa Mulher Maravilha que a Dona Troy tinha sido fã. Depois mudaram a. Eu não consigo, ficar, eu não consigo ficar bravo com o Pérez, porque o Pérez fez um trabalho tão bom. Agora não. o Bernie ligou, foda-se quando com ele certeza. fez. O... Assim, ele tirou <laughs> leite de pedra, né? Pra acertar. Mas eu tô falando que a Dona Troy, a cada, a cada ano, isso aí, os caras. Tipo, é. dava uma outra origem pra ela o que fazer, o... O que o que fazer foi... com essa mulher né? o que é. fazer com essa mulher, pelo amor de então, Deus se você tá curioso, dá uma olhadinha na playlist aqui do canal no Causo das Histórias em Quadrinhos que eu falo que a Dona Troia é filha de nove pais e <laughs> tá né, foi, ela, é. ela foi criada por um engano né que foi um por uma cagada que viu lá uma, um, um arquivo da DC uma mulher, uma mulher Maravilha criança e achou que era uma personagem na verdade era é. só uma história em que a Mulher Maravilha virava Confere o, ah, confere o vídeo e, se você gostar, por favor, não esquece de se inscrever no canal ou dar um like. O, o Anderson Oliveira comentou que ele só curtia essas gracinhas no início da Liga Cômica, quando ele viu que já que já haveria uma Liga da Justiça de verdade, saltei fora. É Mas isso, assim, mano? essa mudança Sim. editorial, essa mudança editorial, ela, ela acontece um bom tempo depois, a gente. Acabou de falar, há seis anos, né? Sim, seis anos. E, Sim. e aí vem o Dan Jungers, né? Escrever na fase ali. E aí tu tem os anos 90, todo mundo bereze, e aí. Até o Grant Morrison, né? Chegou o Grant Morrison e voltou para para parar. Sendo é. que, olha só, é, a liga é formada por causa do Starro, né? Uhum. Essa liga aí é formada também por extraterrestres que chegam na Terra porque lendas é isso, né? Apocalipse, papapá Sim. E o que é que o Grant Morrison faz? Traz extraterrestres na primeira história dele para poder consolidar a parada, né? Os marcianos chegando e tudo mais, né? Uma repetição da parada. Não, mas assim três. eu pelo menos vejo a Liga da Justiça como algo assim. Se você Sim. tem uma treta colossal, gigante, é um monte de gente, né? Que Agora, nem o acho... Chitã X-Men, né? Eu não sei por que ainda não chamaram a Liga para resolver isso, né? Eu sei que não é muito nosso caso. <laughs> eles estavam fazendo a reunião para ver quem era o líder depois do soco do Gagai. Mas eu o Carlos Bros. Aquela fala do hobby, né? Tipo, admitindo, né? <risos> admitindo. <risos> que eles não dão conta. <laughs> o Carlos Bross, eu amei o traço novo do, do Giffen no do trencher. Então, aquilo ali foi muito fora da curva, assim, sabe? Isso mostrava como ele era inquieto. E, e tem um ministério tava... de lobo que ele fez também nesse traço, que era eu Lobo infanticídio. Sabia. Foi infanticídio? também isso. Infanticídio. Não, não, não sabia, não sabia. Cara, eu volto a dizer, cara, se você não tiver epilepsia, <laughs> olhe, olhe no seu celular, porque assim, é, é porque tem muita cor e o traço ele é todo vazado, entende? Tu isso. não tem área preta em demasia. Isso. É quase praticamente nula a área preta. É um absurdo, cara. Muito louco, muito louco. O Cleverson comentou aqui que uh, eu escondi o meu encadernado do último kizariano da editora Globo, dos meus pais. Como... <laughs> como eu escondi a Playboy por causa dos pontuais palavrões. É mesmo, cara. Cada um tem um cara. Se fosse aquela capa do lobo com a bunda de fora escrito. Porra, aquilo, White, é, maravilhoso, porra, aquilo é maravilhoso! Acho que a revista combinaria. Um, o Mas, é, que... Essa segunda minissérie é muito boa, né? O lobo está morto, né? Que, gente falou, é. que é justamente isso, Nossa, né? Aquele... O, o Shadow Hawk também tinha esse traço novo. É, eu acho é. que ele, ele, ele trabalhou com o Valentino no Shadow Hawk. É, ele fez o novo, o novo Shadow Hawk, né? Ele fez, né? E era exatamente, é era bem solto mesmo, o mesmo traço. Olha e o nosso amigo Carlos, o Carlos, o Rod Tunani aqui também chegou, mandando um abraço pra todo mundo. O, o Guilherme Godzuki, ele comentou que ele percebeu isso no filme dos Vingadores o humor todo da Liguinha. Eu percebi <laughs> isso, Ligador, gente, toda a, linha. a propósito, Godzu, que estamos aguardando a tua visita no estúdio aí. A gente já está montando a, a gibiteca. E se tu for querer conhecer os itens lá da gibiteca, estamos lá. Ah, o, o... ah sim, aí, ó, homenageando o, o, o Giffen e os professores. Feliz dia do professor a todos os professores hoje. Está tardio, meu feliz, minha felicitação, mas segue aqui eu como professor. Carlos Mello é professor também, né, Carlos Mello? E temos é outros também no nosso grupo de apoiadores e pessoal que está assistindo aí também. E o réu o, o é o professor da vida, né? Tô... <risos> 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 tá, mas vamos voltar a falar do, do Giffen. Assim, eu, eu considero, pelo menos, que o Kate Giffen ele faz parte da geração da era de bronze, né? Porque a idade dele está regulando com o quê? Tá regulando com, com o Bernie Garcia, não, talvez. É. Eu acho que ele é mais velho, morreu com 70 anos, né? É. E vocês não acham também assim que ele ele acabou abraçando muito o, a, a função de roteirista, até pela própria idade, para não ter que se submeter tanto aos prazos extenuantes de, do editorial e tudo mais, mas. Eu, eu, pelo menos, eu considero o, o, o Keith Giffen um, um, um roteirista extremamente gráfico. Porque quando tu olha em retrospecto, tu vai ver que muito da obra dele, ele contou com co-roteiristas, né? E antes que você pense assim, ah, mas a Liga da Justiça tinha lá o De Demat, também, né? Mas aí que tá, nesse processo chamado Marvel Way, que não é o Marvel Way, já existia antes, né? Ele ficou popular com a Marvel ali no início dos 60. O Kate Giffen era o cara que bolava os plotes, junto com hum. o roteirista associado. E muitas vezes tem troca de meio, né? Ou então tinha as reuniões, mas o humor textual tá ali. São as falas do Kate Giffen. E eu percebi isso no Povo da Manhã, que. Hum. Que eu desenhava, eu recebia o um roteiro extremamente reduzido. Assim, era, por exemplo, uma página que tinha. Uh, podia ter nove quadrinhos, não tinha divisão de quadrinhos ali no roteiro, sabe? Era só uma, um resumo do que tinha na página. Uma que outra. O Giffin ele tinha uma ideia assim: ah, vai ter uma piadinha aqui sobre tal coisa, um comentário jocoso sobre tal coisa. Ele especificava. Uhum. E aí depois ele desenvolvia todo o resto no entorno vocês já pararam para pensar que se esse cara ele, ele tivesse saído digamos do, dos quadrinhos e tivesse ido para sitcom o que que vocês acham que ele estaria fazendo ele podia estar tá fazendo ele podia tá fazendo série da marvel melhor do que acho que estão no ar né já ia ser uma coisa um pouquinho ele podia, ter, ele podia ter feito a mulher hulk olha aí, ó a mulher hulk de verdade tá aí Pronto, porra. o cara certo é, pra fazer aquela série. Uma, uma coisa que. A, que pô, o, o Deadpool, né, cara? O cinema do Deadpool é, é completamente, cara. É, é, tipo assim, é, o, o Deadpool no cinema é meio que o que o, seria um filme do Lobo, assim, né, cara? Sim. Sim. É, cara, é e, difícil, e agora cara. provavelmente possa ter um filme do Lobo, né, cara? Ele estaria Diego, fazendo uma grana. Né? É, cara, fazendo e, uma e, grana. E, e a Liga fazer. da Justiça sem Zack Snyder enfrentando o Dark Side. Olha só. <laughs> com humor ou sem humor, não mas, entendi. Mas é isso que eu tô Tipo assim, <laughs> ele, ele era um escritor que, que, que não era só isso, né, cara? Como sabemos, como... sabemos. É, pô, todo tu, tudo que foi introduzido na na, na na Legião com ele como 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 né? Era uma isso. coisa que tinha, tinha muito, muito peso dramático, assim, né, cara? Foi uma coisa muito, muito foda, né? Mas o, o real, é, isso que a gente tá falando da Legião, aí, tu falou, do, tu tá te referindo também do, do como, quando ele era co-roteirista, né, no, junto com o Levitz. Sim. Quando ele assumiu o título sozinho, eu acho que ele, ele levou esse esquema da humanização dos personagens muito mais, porque tu tinha os comentários, assim, que tinha hum. aquele humor meio ácido, assim, mas era muita barra pesada nesses... Né, Five Years Later, do, da, da Legião. Sim, sim, sim. E, então, assim, eu, eu pelo menos percebo na, na obra dele que ele humanizava muitos personagens. Ele humanizava pra caralho, ele deixava os personagens falhos, ele deixava, ou ele ia pro humor, ou ele ia pro drama, mas ele deixava os personagens extremamente humanizados. E o esquema do, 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 do novelão tava ali, porque tu tinha é, interesse amoroso, tu tinha intriga, sim. tu tinha inveja, é. tu tinha um bocado é. de coisa cara a, a, a legião sempre foi meio que isso né meio série da CW assim né a gente é. brincava na época falava que era meio que barrados no baile lembra né? era é. era isso cara era, era todo mundo ficava com todo mundo todo aqueles dilemas mundo. amorosos que assim, ah, ai que terminou e que não gosta e que, que eu quero me... Pô, lembra o Bloco? Era apaixonado por quem? Pela Vesper, não era? Fe, aquele... Não, pela Feiticeira Branca. Ah, é, é e aí branca, ele, não, isso, ele isso. não tinha coragem de se declarar, porque ele e... era um monstro de pedra. E, e, o... e a parada entre o Pulsar e a Vesper começa é a ter Vesper. na fase do Levitz com, com o Gif. E... e que tinha também esse dilema, né, que o Pulsar era só um um, energia, um energia é, né? é. era um, um peido, peido energético peido. agora agora Contido agora por uma roupa né cara agora <laughs> falando do pulsar hein cara eu não sei vocês mas quando eu peguei aquele gibi lá do legião aquele lá do superpowers eu vi o pulsar cara e tinha aquelas é dot, dot como é que é As partículas Cabo, cabido, né? cabido. caraca eu olhasse assim cacete que porra é essa mano muito do cacete <laughs> esse cara velho como é que alguém pensou nisso? Você assim, ficava com moleque? Assim, eu, é óbvio que eu recortei aquele que ele vai indo assim. Eu, olha, <laughs> esse aqui vai bater nesse outro aqui. Vai ficar sensacional. Tá Mas, vendo assim, Melo? Tá vendo que loucura, mesmo? Né, é, cara? Aí, cara. é mais um. <laughs> que loucura, cara. Agora, agora é. vocês leram a fase que ele desenhou a Sociedade da Justiça da América, naquele massa de coisas que o Jeff Jones fez, junto com, com aquele outro cara lá que eu fez. Não, o... eu não, li isso, não li isso. Ele desenhou, cara, Ele desenhou uma parte dessa, dessa, dessa parada. E tem uma outra, uma outra onda, né? Ali no... Eu gosto muito dessa, dessa série, que é aquela 52, lembra? Que preparava para o aquele... ele Sim. fez todos os layouts, Daniel. E ele orquestrou ele tudo. Foi ele manhã. que manteve aquilo é, ligado. Ela, é, ele é o responsável pelos layouts das páginas. Tem o Bené tem outros desenhistas, mas ele que é o responsável principal ali, entendeu? A, aí tem uma outra que eu anotei, é aquele do Mac, cara, que era com o Dan Gil, lembra? O Dan nos anos é, 52. É o Giffen também, pô. Isso aqui saiu é o, male, o, o Male né? Então, o, o Giffen ele ficou relacionado ali com dois personagens intrinsecamente ligados à obra do Kirby. Porque o próprio Giffen ele admirava muito o trabalho do Kirby. E quando ele começou ali. É, fazendo os trabalhos na Marvel, ele, ele emulava um pouco o traço do. Pô, eu, eu vi uma, uma, uma splash dele nos defensores. Completamente. Cara, é, é Jack Kirby carrados. Ah, e é legal, é cara, ele, ele lendo aquela matéria, que ele falou que foi nesse período, né, dos defensores, que ele simplesmente falou, cara, eu não. Eu não, dou, não, não sou um desista bom o suficiente para esse título, não. E aí, ele abandonou o título, cara. Tipo, ele falou que ele nem entregou as últimas páginas que contrataram ele. E aí, ele foi virar vendedor de. De reciclador de, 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 respirador, respirador de, de pó. E não sei o quê. Aí, depois de sei, dois anos né que ele que ficou né, treinando, trabalhando com outras coisas, Isso. treinando o desenho, ele voltou a entrar em contato. né? E aí, recontrataram ele. Né, cara. Eu vou mostrar para vocês aqui rapidamente no... Na tela aqui, o... uma página dele da dos Omega Man. Olha esse layout, Aquela cara. Merda, Quadros verticais. E é justamente com o traço que a gente tá falando aqui, ó. Que é ele com o Larry Mansfield. As figuras com efeito gráfico de, de, de energia. Cara, esse layout era muito incomum assim, nessa época. A gente tá falando ali na primeira metade dos, dos anos 80 ali, sabe? Isso é. É bem, bem como isso aí tá tudo sendo mandado, viu? Foi mandado pelo Carlos Melo. Carlos Melo, não desculpa, pelo é, Fábio Serrão. Isso é foda, cara. Quando isso aí é, é, é a, a virada, do, né? É a Quando, virada é, do... O Dark Side Manda é tudo, essa os, parte os Daxamitas, né, é. cara, para cima da Legião. E aí ele se revela como, como o grande vilão da parada, cara. Né? E nessa história da Legião, né? Aquele monte de personagenzinho voando os daxamita tudo pequenininho. <laughs> e ele fez, tem uma página dessas que os caras estão indo para atacar, né? A, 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 a legião. E aí ele desenhou um monte de filho da puta pequenininho. <laughs> Cravando tudo em horda aqui, ó. Esse aqui é só um exemplo, cara. Muito foda, muito foda. Ou muito se foda. tivesse o rapaz elementar, só ele, ele transformar um em chumbo, né? A, a roupa dos. <laughs> olha aí, ele... olha olha hum. meu recorte ali, ó. Ali em cima, é, ó. recortei ele, <laughs> vindo, ó. Vai, De agora, Pô, toma. É foda, é foda. <laughs> ah, é o nosso grupo do, nosso grupo do Telegram, tá? Então, para quem você não sabe, quando você se torna apoiador na categoria Apoie Vote, você entra no grupo do Telegram. E aí a gente pode discutir as pautas, entre outros assuntos aí. Estamos tendo a participação dos nossos rocambolescos apoiadores, e muito obrigado mais uma vez, Gurizada. Ei, agora, senhores, vamos... pra é isso, só para quebrar a perspectiva. É, muita coisa de, de riso e tudo mais, né? Isso aqui é dele Sim. também, né? Deixa eu ver. Ah, é verdade, é, é. é verdade, é. cara. Sim, é. É, é, é uma adaptação de um roteiro, né? Que o cara fez. E, mano, desenhado pelo tal de Henrique Brett. Meu Deus do céu, mano, que, que absurdo isso daqui. Vale muito a pena ler. Foi relançado agora pela Comic Zone. É. Recomendo abraço, pra caramba. Um abraço pro cara. Thiago, já desde já, né? O Thiago da Comic Zone, e aí, ó. Isso aí é recomendadíssimo mesmo. E. deixa eu só tirar aqui. Tá, mas agora vamos. A gente tava falando sobre eu, o legado dele, né? O legado dele agora como escritor. É óbvio que a gente tem todo um processo de, de contar a história bem diferente na indústria agora. O pessoal chama, pensa em capítulos menores, né? Pensa em ali arco de seis edições, esse tipo de coisa. Mas, ao mesmo tempo tu tem bastante uh, margem para tu trabalhar com humor muitas vezes em temáticas de história que estão fora eu diria até que que caras eu sei que tem gente que não gosta mas caras como Michael Bendis caras como de pensar aqui o, o Tom Taylor são, são caras que que certa maneira eles trazem um pouco da leveza que tu tinha da Liga da Justiça, dos títulos com humor, os pros personagens que eles estão escrevendo, sabe? Vocês acham assim que. Estão tão lembrando de algum outro escritor, não precisa ser tão recente, mas alguma coisa que vocês notem que. que o o, é o Edge Ed, Ed, Ed tá fazendo uma coisa assim, né? Nesse o Dan Slot tá também, agora. né, cara? É, os o Dan Slot. Dan, Slott. Slott. Dan Slott, é verdade. É, é, isso. O Dan Slot. Quem mais vocês lembram? É o Eide é um bom nome que até ele seguiu é. na Legião, né? Ele, ele fez tanta a Legião do super quanto é a Legião. A fase da, com a Supergirl, no... né? A fase com a Supergirl na Legião. Isso. É. Não, e até a Legião antes mesmo de Supergirl era ele. Ele é. tava escrevendo quando era Stuart Imon desenhando. Ah, era é? ele no roteiro. Era ele no ah. roteiro. Foi depois da saída do, do, do Giffen, né? Foi, foi, isso. Tá. Isso. Pois é, cara, Eu esses um caras, eles, eles todos, eles são todos que trouxeram esse contexto de, uhum. de comédia. Não digo comédia física, né? Como tu tinha na liga, mas uhum. do, do humor casual dos personagens, de humanizar eles, uhum. o tipo de documentário de bate-bola, sabe? Que tu tinha muito na liga, né? Tu tinha, às vezes, sequências inteiras deles comentando o que tava passando na TV. Ou Sim. coisas do tipo. Isso, e de certa maneira, isso, isso traz o. Deixa o. O quadrinho ali pueril, às vezes de ação no, no pezinho da sitcom, né, que a gente falou agora há pouco. Mas vocês acham que na questão de arte assim, é, qual é o Kate Giffen que vocês gostam mais assim? É o Kate Giffen que seguia as convenções ali no início, o Kate Giffen da Super Equipes, no caso da Legião do Início, ou o Kate Giffen experimental do que teve na Image, ou o Kate Giffen Dark? com a Isso, final pesada ali que tu teve na, na Legião e também teve no vídeo Jack entre outras coisas Hell cara eu eu confesso que o o o Kiefner clean daquela fase do, do, da Legião que saía no super no super homem aqui a primeira parte era era o que eu mais gostava assim principalmente porque ele ele ele, ele sabia Cara, a, eu falo, a carga dramática do desenho. Lembra de uma história em que o, o, tem um personagem que é atingido por um, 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 um raio é, é, radioativo e o personagem fica todo fudido. Queimado. É, ele fica umas três edições é, sofrendo assim, até que ele morre no final. Assim. Cara, aquilo foi, foi muito foda. E tipo assim, sabe? É, é, aquele estilo de desenho tão, tão limpo, sabe? produzir aquilo é, é, foi muito foda assim, muito impactante para mim. E também ver esse tipo de situação assim, naquela época, né, 85, a gente tinha 10, 11 anos, né, cara, ver esse tipo de coisa assim, no quadrinho era, era era muito foda. Eu, eu gosto muito dele dessa de, desse estilo dele, mas confesso que o, a, a, Legi, a legião de jaquetinhas lá dos rostinhos <laughs> quadrado também me, me pegava. Copiei muito aquele estilo de <laughs> Meus super-heróis todos ganharam macacões e jaquetinhas, jaquetinhas <laughs> e ombreiras. É. Uh, eu devo dizer assim que, rapidamente, quando eu vou para as convenções lá fora e aí chegam os fãs da Legião para me pedir commission, é sempre legal fazer os uniformes, mas de vez em quando vem esses pedidos dessa fase, isso é muito divertido, cara, porque tu, tu, tu tem que fazer os caras bem normal, casual, assim, é muito maneiro. E, uh, Carlos. E tu, para ti, qual é o teu teu gif importante? É, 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 é da Legião, né? Eu acho que a, a, a uhum. arte dele. Eu gosto muito dessa fase dos cinco anos depois, do, do desenho dele nessa fase, mas a fase anterior também, que foi o final da série, que era a arte finalizada por Al Gordon. Eu achava muito legal que eles enfrentaram uhum. a, a Imperatriz Esmeralda. Então, eu acho aquela fase muito boa. Eu gostava muito é, das construções que ele fazia, os prédios é, do futuro. Então, eu achava Sim. muito legal. Então, eu acho que toda essa fase é muito boa. A, a, a parte do Trencher, do Lobo, era o diferente dele. né? Era, acho que era ele experimentando. Mas acho que o normal dele, para mim, era aquele estilo da Legião. E tu, Rodrigo? Eu vou com, com os nobres deputados aí também. Vou de, de Legião. E eu, eu acho que eu vi o Paul Levitz falando que uma das coisas que ele gostava era como o Giffen pensava esse futuro, que era um futuro um pouco mais limpo, é, né? Ele, ele disse falou que na quando entrevista. Ele, é, tem, é, não, quando eu vi que os prédios dele não tinham divisões das janelas, eu fiquei, meu Deus, realmente, eu acho que o spread, isso é, isso, isso é muito legal, né, o autor, entre aspas, porque depois ia virar qual autor junto com ele, mas assim, você percebeu o olhar diferente, mas assim, cara, se eu pudesse recomendar uma coisa para vocês, já que a gente falou tanto do Kirby, tanto do Kirby, e assim, é, isso é uma coisa que eu botei na minha cabeça de tempo pra cá, eu fui uma daquelas várias crianças que quando chegava no Kirby, eu olhava, porra, que coisa estranha, passava, né, quando era criança, não, isso aqui eu vou Sim. passar, quero ir para onde é que eu vou. Mas hoje, mais velho, cara, vendo assim, a importância que o Kib tem e o quanto que ele influencia até hoje. Sim. O traço de um monte de gente, cara, leiam ou procurem ver esse trabalho que o Giffen fez como desenhista no OMAC. É muito bom, cara. É muito é. bom. E assim, é visivelmente o, uma referência. 952, assim, né? é, é é muito bom, é cara. Muito mesmo, mesmo. mesmo com o Dan Didier fazendo aquela revesteira lá dele lá, mas, mas cara. <laughs> vale muito é sério que vale é muito a pena vale muito a pena deputado vale demais agora mas, e Daniel tu um... conviveu com ele né? não chegou não a... conviveu é, não, não não mas eu... né? tu foi tu foi tu chegou a conhecer ele pessoalmente não eu troquei e-mails com ele vários e-mails ah, tá. e, e Porque, aí assim... sempre foi muito educado eu nunca conversei com ele pessoalmente eu acho que teve uma vez que teve uma das festas da DC que eu vi ele é, só que ah, agito ali, não, não vou chegar, sim, sim. mas não, é... É, é, por... Conversei é porque com tem Gui. um negócio: tem um negócio. Quem apresentou a cara dos artistas para gente, pelo menos na primeira geração, foi a, a Wizard, Wizard, né? A Wizard. quando a Wizard Botava uma foto lá a gente, pô, cacete, fulano é assim. Porra, que e feio. aí, <laughs> e aí, cara, a, a primeira vez que eu vi o Giffen era uma foto que tava ele e o JM de Metas, né? Uh, uhum. Aí eu, na hora, eu não li, né? Eu disse, cara, o Giffen é esse que tá rindo. E era o Demetres E do lado tava o Giffen. Sério. Sempre e sério. Aí, cara, é. Quando eu fui nas é entrevistas dele, ele sempre tá sério, né? Aí eu disse, caramba, esse desgraçado é o Jerry Luiz, né? Porque o Jerry Luiz era assim, né? No, no trabalho era palhaçada, desligou, Isso. meu amigo. Mas, cara, o, o, eu quando eu vi o Giffen nessa festa, eu achei ele parecido, sabe, com, quem? com o Watson Portela. Ui, o cara. velho que quando eu conheci o Watson estava com a mesma cara, assim, sabe? E me lembrou muito, sabe, também. O mas eu ia comentar a respeito do, do meu GIF preferido, né? Eu acho assim que eu fui fisgado, né, com a arte da Legião ali no início dele na Legião dos Super-Heróis uh, pela pelo requinte da arte final que Larry Mansfield teve mas depois sabendo quem ele era eu olhei já também com, com mais admiração as histórias do, do Dr. Fate. Aí, engraçado, quando eu eu vi aquele traço dele já mais estilizado, mais com arte final pesada, com mais sombra, eu achei esquisito. No início eu não, não apeteceu tanto. Lendo o vídeo Jack eu gostei da proposta da minissérie. Quando eu fui ver na Legião Uh, ele tava com aquele traço eu já não tinha me afeiçoado tanto, mas depois uh, como eu falei né? a sabedoria vem com a idade tu começa a perceber como ele deixou o traço dele minimalista e como ele começou a flertar mais ainda com as influências que ele tinha de do Kirby uh, tu nota muito de Mignola ali também, sabe de, do modo como ele trabalhava com a sombra ele usava um recurso <coughs> perdão, ai ah, o Melo caiu porque não deve voltar, ele usava um recurso que ele botava sombra das sobrancelhas para baixo no rosto dos caras e a luz ficava em cima, assim eu achava aquilo tão maneiro, sabe tipo, o rosto do cara tava completamente em sombra, eu acho que ele fazia isso também pra poupar tempo, né <laughs> tipo, pra resolver mais rápido mas cara, era muito legal muito muito expressionista, assim, sabe e aí, quando eu vi ele na image, lá com o projeto autoral dele lá, do Thrasher. Do. do, do Thrasher? Thrasher? Não me lembro. É, Trent, né? Trent. Trent, é, Meu, aquilo. O, o, o Bross ele definiu aqui no chat com maestria. Ele botou aqui que ele, ele adorou o traço do, do. Do Giffen, né? Porque ele lembrava placas de outdoor de neon. Aquilo luminoso dos anos 80. Cara, aquelas páginas dele do Trench era aquilo, velho, era, parecia que era tudo com neon, assim, porque eu falei de lepsia, né, vocês não... É, ele, e, e ele ainda botava o personagem na logo, né, que era ele de costas, né, andando assim, Sim. fazia o T, né, por causa das, das ombreiras aqui Sim. Tá? Muito Isso lembrava mesmo. muito também o traço do Geoff Darrow, né, cara, que tinha essa, essa pegada. Nessa assim. época tinha caras como o Geoff Darrow, detalhado pra Dedell, né. Isso é quadrinho europeu, né, eu, eu olhava pelo menos o as páginas dele ali lembrava muito do experimentalismo de alguns autores da época ali da Metal Roland sabe? Sim, caras mais doidão. É, a ele galera tava da muito... escola europeia, né? A galera de, de traço mais limpo. Ah, o próprio Moebius, né, cara? Os isso, isso caras aí. todos, né? Isso aí. Fábio Serrão comentou que sobre a humanização dos personagens, crise de identidade e a morte do besouro só tiveram peso para mim por causa do Giffen. Na, na Liguinha. É verdade. Ah, sim. É, a gente só se apegou a esses personagens por causa da liguinha, né, cara? Porque senão. Quem eram War... esses personagens? <laughs> quem eram esses bosta, né? É. Então, foi a própria Liga. O Arnaldo Trindade botou a City Gon do Giffin, ó. Big Man Theory com os nerds da DC. É. É, ele... né? eu, eu vi o um, um cara falando é, fazer um Super Friends, tipo, né? Com, Super com, Friends ele, com é, ele. O... Seria uma boa. Um DC Office também, né, cara? Tipo... <laughs> sim, sim, um, um perfeito, The Office. Perfeito, perfeito. Mostrar, Office, tipo... Imagina mostrar só as reuniões da Liga, por exemplo. Uma <laughs> não, série e, que mostra e, só a e, sala de reuniões. E, as, ca e as caras e bocas, hein? As caras e bocas tinha que ser uma guarda pra fazer, é, né? Fazer um storyboard, cara, ser, né? Cara, ia ser uma série muito boa. Imagina que tipo assim, começava a série sempre eles chegando no QG, depois de uma missão, e aí ia fazer a, a reunião para lavar a roupa suja. Cara, por que, que você fez aquilo, sei o quê, né? Ia ser só isso, cara. Eles discutindo a. O Flash sempre indo comer, nenhuma. o Flash <laughs> levando a comida na mesa lá. O Bruno Felipe botou aqui, ó. Vocês não ficaram tristes quando a DC começou a relegar a Liga a relegar a Liga Cômica quando eles transformaram o Max e o Lord em vilão, matando o Besouro Azul? Demais, demais. Eu, eu senti meio que parecia parecia algo, tipo assim, pessoal, sabe? Do tipo, não, a gente tem que. É, é enterrar de vez essa coisa cômica, né? E aí começou exatamente isso, né, cara? Os personagens, tipo assim, que o mais destaque, né, naquela época, foram todos se transformando em, em, em vilões, em personagens, né, é, é, atormentados, né, e não sei o quê, né? E realmente, eu achei que teve um pouco disso, assim. É, é a mesma coisa que eu falo da quando a Disney começou com a proposta do, de Star Wars, eles meio que tentaram, tipo assim, destruir né, aquela mítica que você tinha dos personagens antigos para tentar, tipo assim, reforçar uma simpatia nos personagens novos. Nossa, sim, quando a gente sim. descobriu que o Han Solo foi um filho da puta que abandonou uma mulher, pegou o um cachorro e foi embora, né? Tipo, esses caras que, que o Luke Skywalker tava se fudendo. Que, ah, Jedi é o caralho, vai tomar no seu cu. É, né? teve, assim. teve isso também, mas a, a DC toda tava numa, num perfil mais conspiratório depois do crime de identidade ali, né? Sim, tudo, sim, muito, sim, Muito de segredos nunca ditos, essas coisas, né? A, revelações e, a, e tal. É, revelações e tudo mais. A própria Legião ali, a, a Legião, eu digo, né? A do Vildrox, quando se envolve na, na guerra Hantanagar, lá tu não tem o, o humor, propriamente dizendo, ali, né? E quando sim. vira o título do Rebels também fica bem discreto assim. O Fernando Tassoni botou aqui que um diálogo do Oberon uh, com minisséries que invadiram as uh, mi minisséries que invadiram a série da Liga da Justiça. Renda-se ou morra, disseram os aliens. Aí o Oberon quebra a quarta parede e olha para nós e diz: Eu acho que é renda-se ou morra. <laughs> era muito do cacete isso, né? Eles faziam, Já... eles faziam muito esse olhar para quem tá lendo, né, cara? Cara, essa aí tinha, tinha. E isso aí era coisa também, não só do, do, do Maguire, né? Coisa do Giffin, mas é Sim. completamente é Lune uh, e Tunes, né? Que ah. o, <laughs> o Pernalão começa a discutir com o Patolino sobre temporada de caça para tocar ou Aquilo é maravilhoso, <laughs> né? É completamente. É o deixa eu me ver aqui, o, o Brossa tinha dito do DC Office, né, o o Cláudio Lima, ele comentou que para ele a Liga Cômica podia continuar até hoje no mundinho da parte dela, eles chegaram a tentar fazer Nós Já Fomos a Liga da Justiça? Isso, isso, isso eles, eles tomaram foi feito, mas, uhum. mas encerrou, né, eu, eu, assim, é, é, é meio é meio isso que o Réu falou também, né, Daniel, esse ciclo Ciclo assim que fica, né? O tempo inteiro, né? Vai dar uma bota um pouquinho a cabeça para fora, putz, não funcionou, volta para limbo e aí restar com, com outra Você coisa. Pode falar é que também, realmente... viu, Melo? Você desativou o microfone e quiser fazer uma intervenção, pode falar. Não tem problema. Não, não, tudo bem. Okay. Okay. O... Isso, também. isso que tu falou, Rodrigo. Assim é isso, me lembra também que eles, eles tinham feito na Marvel uma minissérie dos defensores. Que tem a mesma isso. pegada cômica, né? Com o Maguire isso. desenhando, ele e de o fazendo o texto, né? E eu me lembro que o que, que eu tenho até hoje, foi no Marvel, Marvel apresenta, Marvel especial, isso, isso mesmo. tem até hoje, que eu, eu curti aquela história, o surfista tirando sal da cara do, do surfista prateado... Tem até uma piada sexual com o Hulk, não tem? Que é uma é piada sexual, sexual com o Hulk também. É. A performance sexual dele não é, não é tão grandiosa <laughs> assim. É. É. Exatamente. Ah, com a irmã do Dormammu, né? Acho que é, é. Né? Isso aí. Gente, uh, estamos com uma hora e meia de, de live. Eu falei que essa live ia ser rápida, até porque estamos aí já para começar a semana. Uh, eu estou em meio a um projeto que logo vocês vão saber o que, que é. E... Eu preciso só então pedir a atenção de vocês, que se você não deu like, ainda dê o like para essa live após eu terminar aqui, ela ficar indicada também para outras pessoas saberem o que aconteceu. tá? E se você quiser fazer algum comentário aqui na, na, na área de comentários, quando o vídeo estiver já disponível, diga aí qual foi a sua grande história da Liga da Justiça Cômica, ou se você chegou a ler alguma desses arcos da Legião dos Super-Heróis, ou mesmo esses trabalhos autorais dele, ou a passagem dele na Marvel. Né? diga quais as boas lembranças que você tem aí do trabalho do Kate Giffen que nos deixou agora está, está lá no céu como diria eu <laughs> está lá no céu uh, palavras finais aí, Carlos Melo nosso, nosso apoiador aí na, na sua primeira participação aí no ARG Bom, é, vocês estão me escutando direitinho que eu tenho que tirar o microfone estamos tá bem, problema. estamos escutando é, Rapaz, assim, eu senti bastante a passagem dele, né? É, Para mim foi um, um escritor e desenhista que marcou muito minha vida pela Legião, e eu acho que se a gente pensar direitinho ele teve eu, eu bom eu não conheci é, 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 ele pessoalmente nem vi muita entrevista <laughs> dele mas eu acho que ele teve um papel nas, nos quadrinhos muito maior do que foi é, reverenciado, tá? Certo? a gente vê, por exemplo, o Jin Li, Jin Li tem diversos livros sobre Jin Li, diversas coisas, e o que é que Jin Li criou realmente nos quadrinhos? Fora o estilo dele, né? Claro, o estilo de desenho que ele apresenta, mas assim, criação dele, ele tem muito pouca coisa que teve influência no futuro, e que Giffen teve muito mais coisa, e parece que ele não é tão lembrado pela indústria dos quadrinhos. É, Veja que ele é, Teve muitos autores é, que é, postaram mensagens extremamente tristes pela passagem dele. Todo mundo comentando como ele era um cara muito criativo. Então eu, eu sinto que é, ele não teve o reconhecimento mereci, que merecia. Pelo menos é o que aparenta para mim. Hum. E eu vou sentir bastante falta do trabalho dele. Obrigado, meu. Mas em ah, grandes palavras. Eu acho também eu acho que depois, que da, da, morte depois da, dele... da morte dele. morte dele. Ah, tô, o, microfone ah tá vazando. o microfone tá vazando. É, acho que depois da morte dele, o, o que a gente pode esperar é de posicionamentos como o teu, e eu não sei se por parte das editoras vai ocorrer esse tipo de coisa, mas. É, Kate Giffen, sim, ele já estava, de certa maneira, aposentado. Como eu falei no início da, da live, o próprio Paul Levitz me falou, né, de que ele, a saúde dele já estava. Debilitada também. Então, eu não sei se vai partir da família, se vai partir das próprias editoras procurarem é, botar em evidência de novo o trabalho dele, mas é mais um autor da indústria dos cómics que os fãs lembram com carinho, mas a própria indústria, em alguns aspectos, é, favoreceu, em outros, nem tanto. Né? A gente sabe aí que. Só lembrar o caso do Bill Mantlo, né, que foi parceiro dele né, no Rocket Raccoon. Uh, eu acredito que, o, que boa parte do que o, o, o próprio Kate Giffen recebia de reconhecimento do trabalho dele de Royalty partiu da, da DDC, principalmente porque a política deles é bem mais, mais assertiva quanto a isso. Né? Uh, <coughs> Rodrigo. Então, cara, eu, eu tenho um lance comigo que desde criança eu aprendi isso, é, principalmente em, em música, é, infelizmente é uma realidade, né, em termos de consumo de, de, de é, produto de massa e não adianta quadrinhos, é uma uhum. arte é, é, voltada para produto de massa, né? É, toda vez que morre um, um, um artista, né, não só há o reconhecimento, a tristeza dele e, mas principalmente a indústria se volta um pouco para reverenciar a arte do cara. Reverenciar, inclusive, republicando, fazendo novas versões de discos. Né? O Bowie que eu diga, o diga, Michael Jackson que o diga, né? é, o Elvis, principalmente. O Elvis vive disso, né? morreu, mas a família dele toda vive disso até hoje. Então, assim, eu, é, eu queria encerrar essa minha passagem aqui falando uma coisa. Cara, Panini, por favor. Lança Legião, cara, eu, eu precisava ter isso bacana, bonitinho aqui na minha estante, para eu revisitar, ler e, e relembrar não só momentos bons da minha infância, mas assim. É, é, ler uma história legal de super-herói, de, super de Homem, né? E assim, <laughs> eu sei que vai ser chato, eu sei que é mais um cara falando isso, mas eu não vou deixar passar. Por favor libere encadernados da legião de super-heróis, a gente merece isso daqui saiu é, é, um aqui, outro ali, outro acolá outro... cara, isso é um absurdo porque assim, quando a gente se dedica realmente a ler sobre o que foi essa fase que o Giffen esteve lá, junto com o Paul Levitz todo mundo é uníssono é muito bom, é acima da média e a gente leu isso a conta-gotas e outra querendo ou não querendo, com a intervenção da Abril a gente não sabe se o que a gente leu tava mesmo daquela forma, se assim, não cortaram uma página, não cortaram, enfim, então assim, é, é, infelizmente, né? Ele morreu, mas cara, não adianta. É uma indústria e a minha, minha única parte dessa é, é pedir para que eles publiquem isso de uma forma honrosa, né? A gente merece, né? Ler isso de um, de um jeito bacana e ele merece ter esse reconhecimento. Talvez até isso que, que o Carlos acabou de falar, talvez seja a forma de apresentar esse grande artista para novas gerações e é, seja exatamente um momento como esse, né? É a chance que os Sim. caras têm, né? Ivo, cara, é... primeiro que eu acho que o GIF foi um dos caras mais versáteis que eu já vi, que tipo assim que, que fazia de tudo e muito bem tudo, né? Tipo assim tinha vários estilos de desenho e todos eles eram legais. Escrevia é, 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 tipo drama, comédia e tudo muito muito bem feito. É, eu acho que até foi, foi precursor. Acho que a maior, o, o, principalmente hoje no, no, no universo cinematográfico, eu acho que meio que a linha editorial, entre aspas, aí, que o cinema dos super-heróis pa passa hoje, é, é, foi o, o, o cerne do trabalho do GIF. Assim. Se você pegar, é, é, sei lá, o Guardiões da Galáxia, você tem. O primeiro que foi ele que, que instituiu né, esse, essa esse grupo no quadrinho mas antes disso lá em Omega Man na, na própria <laughs> legião, legião dos super-heróis você vê muito desses conceitos né do, do que hoje estão sendo usados no cinema aí e fora a, a Liga cômica né cara a, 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 o bate-bola entre os personagens né esse tipo de coisa as, as respostinhas cretinas e não sei o que as piadinhas É... É isso que está que sendo chupinhado, assim, do, do trabalho dele até hoje, assim. E, e é isso, cara, é o que o Carlos falou, é tipo, é um cara que foi extremamente essencial para isso tudo acontecer e que não tem muito reconhecimento, tipo assim, ah, é só mais um, né, cara, entre, entre tantos aí. Eu, concordo que a Liga Cômica é um grande marco, né, no, no, na história do quadrinho, e ele tem reconhecimento por isso, mas não foi só isso, entende? Ele foi um cara, tipo assim, muito maior do, do, do que isso tudo, assim, e realmente é uma pena, né, cara, a gente não ter esse material é, reeditado, como o Rodrigo tava falando, é. cara, a, a legião dos super-heróis dele, cara, desde lá dos primórdios, isso aí já era para ter saído numa dessas coleções, tipo... É, é, lendas do, do, do universo. É, o o, Bruno, aí, né, o Bruno comentou agora há pouco aqui, ó, o apoiador botou assim: era muito mais interessante lançar Legião nos formatos de sagas, dos, uh, como foi a dos novos titãs em 2010, aquelas sagas, né? É, é que eles estão relançando agora, né? Aquela a, aquele, aqueles novos titãs. Sim. De 2010. E, é tipo, que assim, assim, tecnicamente é tão recente, né, cara? Mas é, é, é isso que ele tá falando. É, é, é número e venda, né, cara? Tipo, eu acho que é. esse, esse, esse titã tem outra, mais público hoje do que o, do que o padrinho, o padrinho e antigo, e, né? E o pessoal pega assim, não, é a saga das trevas eternas. E, eles republicam, republicam e sempre com a capa aparecendo no Dark Side, sempre com a capa aparecendo no Dark Side, <laughs> entregando spoiler na capa. Uh, isso me lembra também que esse material, por exemplo, da, da que, que ele fez autoral, por exemplo, eu, eu acredito que ele ainda deva ser acessível uh, às editoras que publicam, por exemplo, image comics, né, que possam ter, de repente, contato. Por ser autoral, evidentemente, vai ter que ter licenciamento por parte da família dele, né? mas é o tipo de coisa que nunca viu, deu as caras aqui também. E se você fizer a busca. Uh, em sites como Comic Vine ou Comic Book Comic Bookpedia, né? Quando tu botar o nome dele, vocês vão ver ele fez muita coisa, gente, muita coisa. Muita coisa. Para vocês terem uma ideia, ele era pau para toda obra, cara. Ele desenhou, ele chegou a, a escrever, desenhar coisas inclusive para quadrinhos da Cartoon Network, cara. Então ele era um cara que tava sempre trabalhando. Aí tu pensa: "Ah, mas isso aí não é, não é o quadrinho que eu gosto, não é autoral". Cara, ele era um trabalhador de quadrinhos ele, ele abraçou a profissão, ele foi, tanto que ele poderia ter enveredado para alguma outra mídia, ele ficou trabalhando com isso. Então, o que o Melo falou aqui é verdade, sabe? Tá, falta um reconhecimento, talvez, do público, né? E vão conhecer mesmo, ainda atrás o trabalho dele, infelizmente, que é quando o cara se vai, né? E é isso, né, gente? Mas e um ele que... fez, e ele fez Atari Força, senhores. A Atari Force, a nossa querida Atari Force. Ele fez. Foi, uma das, foi uma das edições, né? Do. do aquelas desencadernadas do, dos videogames, não foi? Foi, né? Não, foi a do, a, a, não era a revista de linha, era o gibizinho que saía junto com o cartucho. Tá aí, ó. Né? <laughs> Eu não tenho mais o que falar, né, gurizada? A não ser lamentar por isso aí. Vou procurar meu vídeo Jack de novo. Teve muita gente que ficou surpresa lá no MDM que não conhecia o Pelez, não conhecia. É um trabalho bem bacana também. Não vai ver isso. Aí. Isso não vai ser reeditado tão cedo, sei lá. Mas procurem, tá? Então aqui os quatro velhos se despedem. <laughs> Se despede de vocês, desejando para desejando vocês uma boa semana. Acompanhe os vídeos aí no canal, né? Vocês já sabem, tá sempre tendo atualizações, né? Aqui do, dos vídeos, speed draws também. E atenção, eu, eu comecei essa campanha já em algumas participações minhas em outros podcasts. Se você está comprando Omnibus, Saga, Epic Collection etc e tal, aí da Panini, tá botando na sua coleção, massa. Se você vai se desfazer dos formatinhos que tinha essas primeiras histórias, se você vai fazer algum dinheiro com eles, tudo bem, é, o material é seu, faça isso. Mas se você está simplesmente querendo se descartar, procure a biblioteca da escola da sua região, biblioteca pública, faça a doação desses quadrinhos. Porque o, a criança que não tem condição de comprar encadernado, edição especial, lá não vai virar leitora se não depender de você. Tá? Ela não tem grana para poder comprar um gibi de super-herói. Que hoje em dia está muito caro. Então, faça essa doação para sua escola aí e ajude um novo leitor a ser formado aí. Ah, não, eu não tenho super-heróis, só tenho aqui, Disney, turma da Mônica. Dane-se. dois os formatinhos, cara. Você quer se desfazer? Doa para uma escola, tá? Isso aí vai fazer uma grande diferença. É isso aí. Um abraço para vocês. Se cuidem, por favor, meus amigos. Fiquem aqui na conexão que eu vou encerrar a transmissão. Deixem todos os microfones mudos aí. Então, fica aqui a nossa homenagem. Ao talentosíssimo, ao prolífico, ao incrível Kate Giffen. E se ele está no céu aí, rindo da, da doideira toda que acontece no mundo, provavelmente ele está fazendo buá, ha, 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 né? Afinal de contas, era o Kate Giffen. Um abraço para vocês, se cuidem, por favor.